Ao vivo, portanto? Beleza. Deixa eu colocar também aqui no Instagram. Pronto. Vamos ver se fica melhor, pessoal, essa luz aqui, ó. Aí vocês me falam se fica melhor a luz. Deixa eu tirar o som do YouTube. Ótimo. E o YouTube vai me confundir que eu estou olhando. Boa noite, pessoal. Boa noite a todos aí. Deixa eu colocar aqui os comentários. Como é que vocês estão? Sejam muito bem-vindos aí. Obrigado. Obrigado por estar aí no horário. Valeu mesmo. Boa noite para todo mundo aqui. Já vi um monte de boas noites. Já vi ex-aluno meu, aluno meu. Tá o Helder na Holanda. É, coloca aí, ou já que também é cá em Portugal, coloca no chat, pessoal, da onde vocês são. Ah, boa parte eu vou conhecer de nome, né? Ou porque já foi aluno, ou então porque conheço aí que comenta, que está lá cadastrado, etc. Coloca da onde vocês são, que vai ser um prazer. Tennyson foi aluno, Juliana foi aluna, beleza, cheio de aluno bacana. Já vamos colocar daqui a pouco aí os slides para vocês. Eu, às vezes, pessoal, olho aqui para o outro lado, porque aqui eu consigo ver os comentários de vocês. Valeu, Danilo. Obrigado, irmão. Espero que você. E também fico olhando aqui no WhatsApp para ver se a minha equipe está falando qualquer coisa comigo. Então, estou de olho nos comentários de vocês. O Renan, que está aqui com a gente, daqui a pouco eu vou apresentar ele, também vai me ajudar aí nessa transmissão. Valeu, Thaís, lá do LinkedIn, beleza. Grande Alexandre Ferrão, golaço. É, muito bem, exatamente, pessoal. Coloca aí onde vocês são. A Paula também em Lisboa. Obrigado, pessoal. Sei que aqui é tarde, né? Eu estou no Porto, né? Eu estou no Porto e aqui já são 10h30 da noite. Estou também lá no Instagram. É, só rapidinho para vocês aqui verem que a gente está online e passar lá para o YouTube, que lá que a coisa acontece. Pessoal, olha, muito boa noite. Bem-vindo para quem está chegando agora, tá? É, muito agradecido por esse prestígio aí de vocês. Vocês estão vendo aí que eu estou num cenário mais diferente hoje, né? O meu escritório frio pra caramba agora no inverno, nem chegamos no inverno ainda oficialmente. Um frio tremendo, tem até um aquecedorzinho lá pequeno, mas realmente hoje não dá, tá muito frio. Então estou aqui no quarto de brinquedo das crianças, está todo mundo dormindo já. Aí acabei vindo para cá, eles têm um quartinho lá para eles poderem brincar, que obviamente ninguém fica nesse quarto, né? Eles ficam onde está todo mundo lá, quando a gente está vendo TV, qualquer coisa assim, né? Olha só, várias cidadezinhas pequenas que eu nem conhecia, muito legal, valeu, Gregório. Né? Ó, Gondomar, tão pertinho, André. Eu também fico aqui no Porto, em Gondomar, tá? O Maurício também, ó, Rio Verde, legal, valeu, pessoal, muito boa noite. Tá? Olha, tivemos aí, galera, quase já 800 inscritos, e aí eu tenho que, claro, agradecer a vocês aí por terem se cadastrado e passado para os amigos, né? A gente tem aqui já aí mais de 100 online. Daqui a pouco o pessoal vai chegar mais gente. E as lives são sempre movimentadas, o que me deixa muito feliz. Várias novidades legais para poder compartilhar e contar para vocês. E quem já me conhece sabe, quem não conhece, galera, aqui é a gente trocando ideia. Fica à vontade, faz sua pergunta nos comentários. Eu vou ficar aqui esperto. O que eu perder, o Renan vai colocar para mim no Instagram. Tá? Então, fica bem à vontade. Vamos ter aula hoje e amanhã, né? Como você sabe. Hoje e amanhã. Hoje a gente vai falar sobre como fazer um planejamento de marketing, né? Estamos numa data importante, o que até é curioso, vou falar rapidinho, né? É legal que as empresas, o cara em novembro, dezembro, começa a se preocupar, por exemplo, do próximo ano. Vai ficar pronto, sei lá, em março, né? E sistematicamente é o mesmo erro. É engraçado isso, né? É que nem aquela coisa do restaurante que sabe que no dia das mães, porra, num domingo, ele vai ter 600 pessoas na espera. E ele não faz nada para poder que seja deixar um banquinho para uma pessoa de idade sentar. Então é muito curioso isso, né? Curioso que tá fervendo agora esse tema, né? Você fala assim, caramba, em dezembro o cara vai pensar nisso? Cara, que louco, né? Então não tem nada a ver. A gente vai falar sobre isso. E amanhã vamos falar sobre como vender. E como vender. Né? Amanhã, claro, que é muito focado para quem de fato ganha dinheiro com isso, no né? Meu caso, por exemplo, são consultores, agências, quem é um freelancer, ele faz isso também. Entretanto, você também que está numa empresa, você tem que vender internamente. Né? Isso tem um custo, que seja de tempo, seu e da tua equipe, tá? Ou um fornecedor que você vai contratar. Então, a gente tem que saber vender isso, ainda que internamente, tá? Bom,
Boa noite a todos vocês. Valeu, Camus. É isso aí, cara. Como o Camus colocou, Eugênio Mutimba, olha, a galera da África, né, são alunos muito top sempre, sempre. Valeu, Rafael. Pô, que bacana que já usa a metodologia. Fantástico. A Luciana Salgado, Rafael, também trabalha na área política eleitoral. Muito bem. Tá lá o Eugênio, aluno top lá de Moçambique. Temos também alunos de Angola. Tá? Muito legal. São os mais dedicados, são muito raladores, o pessoal da África aí. Valeu, galera. E vocês vão ter no curso, né, Depende, que a gente vai abrir, como vocês já sabem, quem é meu aluno já sabe. O pessoal de África vai ter tudo que eu puder fazer de facilidade, porque a coisa está muito complicada para todo mundo, né? E lá na África está triste. Então vocês vão ver que vai ter um diferencial bem legal aí para tentar ter mais diversidade, né? É muito complicado aí para algumas pessoas conseguirem se dedicar, fazer o curso, investir em qualquer coisa, né? O cara, tá vendo? A situação no Brasil, por exemplo, está muito complicada e não só. Então, vamos lá. Então, pronto. Então, olha, vamos ter essas aulas, vou passar para vocês. Óbvio que quem está cadastrado vai receber todo esse material na sequência, tá? Os slides de hoje, os slides de amanhã. Então fica tranquilo que você sempre recebe tudo, né? Eu compartilho aqui à vontade, faz a pergunta e vamos embora. Vamos fazer o seguinte, então, vou pedir aqui pro Renan deixar lá os slides, né? Jogar aqui o slide na tela. Aí eu não sei, Renan, se tem como colocar. Aí aparece o pequenininho também. Não, eu prefiro o slide maior dessa vez, é o menor. Beleza, fantástico. Então vocês estão vendo aí, faz sua pergunta à vontade, que agora eu vou ficar olhando para uma outra, né? O Pierre também ali, ó, o Pend. Pois é, galera, o Pend já tem até a gente adiantando aí. O Pend é a metodologia que eu trabalho, né? E é importante, eu vou até pedir para o Renan fazer isso também, colocar aí, Renan, o link do Nino no LinkedIn, para quem não me conhece poder conhecer mais, porque é muito curioso, né? Que tem sempre aqueles trolls, né? Vocês conhecem esses caras. Eu vou, pessoal, aqui no Instagram, eu vou sair fora, tá? Olha a Lu aí. Lu, tem gente que trabalha aqui também na área que você trabalha com o Pend aqui no YouTube. Eu vou desligar então o pessoal do Instagram e vejo vocês lá no YouTube, tá bem? Então, com licença aqui, eu vou só desligar o telefone, que eu não faço uma ideia como é que desliga esse troço. Então, pessoal, eu dizia o quê mesmo? Ah, tá. Da metodologia. E aí tem aqueles trolls, né? Aqueles safados lá e tal. Beleza, né? Faz parte do jogo, né? Que é o cara vai, o cara comenta lá, né? Isso aí, quem viu os meus ads e tal, vai ter visto isso. Quem me conhece também vai ter visto. O cara coloca lá. Agora, Renan, me coloca um pouco mais maiorzinho aí, só porque eu estou aqui falando. O cara coloca lá assim: ah, eu uso a metodologia do guru tal, né, você é mais do mesmo e tal. E essas coisas, legal, pode falar à vontade, não tem nenhum problema com crítica, né? Só não quero que me xinguem, né? Ou a minha família, mas crítica técnica, né, em relação ao trabalho, pode fazer à vontade que a gente consegue lidar. Mas o bacana, galera, é o seguinte: esse trabalho de pensamento estratégico, além de eu estudar isso, né, há mais de 15 anos, né, certamente mais de 15 anos, na verdade. Né? E aí o meu foco no mestrado, né, tem muito a ver com isso. A pós-graduação no Reino Unido que eu fiz é baseada nisso, né? Eu tive uma sorte com um professor que eu tive que era um cara dessa área. E aí vem aprimorando essa metodologia, ensinando em um monte de escola. Na FGV, por exemplo, né, onde eu montei os cursos de MBA, pós-MBA, um monte de curso eu montei lá na FGV durante 7 anos. A FGV, até hoje, os caras ensinam nos cursos de MBA essa metodologia. Aqui em Portugal, também no IPAM, a principal escola de marketing de Portugal, lá na Bélgica, também dando aula agora na Bélgica, em Antuérpia, também ensina essa metodologia, e além de aplicar em empresas, né? Então, além da base científica, né, ela foi usada, e nem qualquer empresa, não, né? Você pega a Toyota, NFL, IBM, né? Tem tantas outras aí que eu falo toda hora, do organismo público também, vários ministérios, por exemplo, e aí você tem que ganhar uma concorrência. E depois colocar o troço para funcionar. Então você fica tranquilo. Então, Renan, vamos agora lá para os slides, tá? Miguel Von Berg. Miguel deve ter ascendência belga, né, ou holandesa. Miguel, ela pode ser aplicada em curso. Miguel, essa metodologia, bicho, é golaço. Eu não vou nem falar tanto dela especificamente aqui, porque senão a gente vai passar aqui 6 meses. Mas a gente tem aluno que aplica desde em padaria, literalmente. Literalmente, o Léo Duarte, eu não sei se ele está aqui agora, o Léo Duarte
aplica lá em padaria, ele vende pacotes de 300 pendes para o Senac, por exemplo, tá? Eu aplico a multinacional em projetos, né, em vários países, muitas vezes, com o pende. E sim, eu uso, por exemplo, para poder fazer as minhas coisas aqui, tá? É isso aí. Legal. Poxa, Maurício, que notícia bacana. Ver que notícia legal. Muito obrigado. Então, olha só, galera. Vamos lá, vocês estão com os slides aí, né? Vamos passando aqui, ó. Pá. Bom, aí eu não gosto muito de perder tempo com isso, pessoal, sabe? Eu fico, né, diferente daquela guruzada, eu não. Mas isso aí você vai ter depois, você dá uma olhada, tem meu LinkedIn para você poder conhecer mais. O importante que eu sempre reforço para você saber, e acho um grande diferencial, um grande barato para ti, para que você saiba, é essa carreira acadêmica e profissional sempre, sempre. Já fui de empresa, né? Eu fui diretor de marketing para América Latina e Caribe do British Council. Fiz um projeto, né, com o Andrei, inclusive, que também está aqui, professor lá da FGV, professor do IPOG, que ensina essa metodologia. Fiz um projeto, por exemplo, com ele, com mais de 110 países. Né? Não, mentira, mais de 110, não, desculpa, foi mais de 100. Eles tinham 114, foi mais de 100. Então, quer dizer, na parte executiva, migrei para consultoria em 2008, aí logo com clientes grandes, Souza Cruz, Embratel, usando o Pend, vendendo, entrando nesses caras grandes e trabalhando o Pend lá dentro. Tá? Essa metodologia aqui para Souza Cruz e Embratel, que foram os dois primeiros, né? E depois aí um monte de marca maior veio vindo ao longo do tempo. Tá? Então, já há muitos anos também como consultor, e claro, a parte acadêmica, tenho mestrado, tenho pós-graduação no Reino Unido, faço doutoramento na, acho que, principal escola acadêmica de marketing cá em Portugal, que é lá do Minho, né? Tenho a chancela, o único brasileiro com a chancela do CIM, né? Que é o principal centro de marketing reconhecido pelos estados da comunidade europeia. Com a principal certificação de marketing da Europa, o CIM, eu sou Fellow CIM, é a mais alta chancela que você pode receber, sendo o único brasileiro, e também membro da American Marketing Association. Então, tem um pouco aí dessa bio, algumas marcas, tá? Nem todas foram Pend ou só Pend, e também, muito interessantemente, aqui pegando o gancho do pessoal que perguntou sobre a flexibilidade, né? É legal que tem vezes que você dominando essa metodologia, tem vezes que você vende ou aplica na tua empresa partes dela, né? Partes. Renan e eu, por exemplo, a gente esse ano fez um trabalho brutal. Nossa, foi monstruoso. Foi exagerado, né? Tinha um propósito de ser exagerado. Vou falar um pouco desse caso amanhã. Para uma empresa do mercado financeiro no Brasil, que atua Brasil e Estados Unidos, fizemos, extraindo da metodologia Pend, só as auditorias de site, do diagnóstico, depois insights, etc., etc., né? Então, isso é muito interessante. Algumas marcas privadas estão aí, algumas marcas públicas também, do terceiro setor. Tentei colocar uns logos que eu acho que o pessoal do Brasil, obviamente, vai conhecer, também o pessoal cá de Portugal, são muitos alunos de Portugal, da África, né? Temos aí da Espanha, da França, está lá o Helder da Holanda. Então, algumas marcas que vocês vão conhecer, que são mais conhecidas. Pronto, chega de Nino, depois tem lá o LinkedIn para vocês poderem ver, tá? Olha aqui, tá aí a Luciana, golaço. Leonardo Schweitzer, um grande mestre, também está aqui. Obrigado por privilegiar, mas sabe que você aí é uma referência para mim, obrigado. Então, olha só, aqui você vai ter alguns links aí, tá bem? Para depois você seguir. É óbvio que eu vou ficar muito feliz, muito satisfeito. Sou ruim pra caramba, para você que me conhece, em ficar de blá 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 nas redes sociais, não gosto, não gosto. Prefiro assim como a gente está fazendo, e nos meus cursos sou ainda mais aberto e transparente. Então, não curto muito isso. Eu às vezes lanço aí umas coisas meio bombásticas, né? O próximo vídeo que a gente vai ter, você não acredita, cara, nego tá vendendo já marketing de metaverso. Olha que loucura que tá o nosso mercado, bicho. O camarada, ele vê qualquer pavão na rua e já faz coisa para aquele pavão, né? Então tem lá marketing digital, legal, já tem questionamentos válidos aí, inclusive passei nos grupos, né, para quem se inscreveu. Se você não se inscreveu, eu vou passar para você depois. Eu passei lá um monte de coisa legal do Mark Hitson, que é um cara que eu gosto muito, um australiano, né, que fala aquilo, né, que é óbvio, né, de você tirar o digital de marketing, né? E aí o cara, não satisfeito, faz agora agência vendendo marketing para metaverso. A coisa é muito louca. Então, pronto, você me segue nas redes sociais. Quem está aqui no YouTube, galera, e vocês sabem que faz a diferença isso, né? Eu sou ruim nisso, mas eu sei que faz a diferença.
né? Não é à toa que eu tenho uma equipe que me ajuda nessa parte. Curte. Curte as redes sociais. Curte aqui o nosso vídeo, dá lá o joinha, segue, inscreve no canal, manda para o pessoal, que é realmente um conteúdo diferenciado, tá bem? E aqui a gente tem, para quem não teve acesso, você vai ter um QR Code também, o link que você vai receber daqui a pouco também esses slides. Você vai ter o link, está lá no meu site, conteúdo gratuito. Aí tem só conteúdo daquilo que eu falo, eu só falo de marketing. Particularmente planejamento de estratégia e consultoria. Não falo de charuto, cara, aí é com o Léo, né? É charuto e uísque é com o Léo. Mas não falo de charuto, investimento, Bitcoin e tal. Não, cara, é só isso. É consistência, é coisa ali coerente, estudo e pratico vendo isso. Então é isso que a gente vai conversar, tá bem? Se você se interessa por esses dois assuntos, aí sim recomendo bastante para a gente poder sair daquela mesmice por conta disso aí, galera. Olha só. Estamos nessa bagunça, né? Aí foi o Colin Gillingham, que foi meu professor, consultor e também doutor, um cara monstro, consultor da Mercedes, da Microsoft, da Canon. Tá aí, ó. Nosso mundo, né? Um excesso de organizações similares, com profissionais similares, background acadêmico similares também, se pautando por um monte de fontes, as mesmas fontes, fazendo trabalhos similares, as mesmas ideias, mesmos produtos e serviços. Qual é? Tudo similar, às vezes até literalmente igual, né? Literalmente igual. E quando a gente fala de conteúdo lá dos populares, você vai ver que o cara copia da Wikipedia, né? Triste, né? Então a gente está vivendo, galera, nesse mundo sem qualquer diferenciação. Isso é gravíssimo para o seu planejamento estratégico. A organização, a marca que não se diferencia, ou aos seus produtos, o cara está fora. Porque quando eu sou um consumidor, né? E está ali, ó, e eu vejo aquela latinha, né? Aquele enlatado e tudo igualzinho. A minha decisão é, bicho, qual é o mais barato? Né? Já que é tudo igual, já que todo mundo vê os mesmos gurus, todo mundo repete as mesmas coisas, todo mundo usa as mesmas metodologias que não tem nada a ver. Né? Então, é a mesma coisa, mais ou menos igual, similar, qual é o mais barato? Aí o cara vai chamar o funcionário mais barato, o cara vai contratar a agência mais barata, o cara vai contratar o consultor mais barato, é mais do mesmo. Né? Another brick in the wall, como os profetas do Pink Floyd falaram, né? Então é muito importante você estar esperto nisso. A gente tem que se recusar, galera. Recusar-se é mais do mesmo. Porque o mais do mesmo é o primeiro cara que vai rodar com o robô. É o primeiro cara que vai rodar com o robô. E temos muita gente assim. É por isso que o mercado está baixo nível, né? É por isso que quando você vai procurar, e faz esse teste agora. Pode fazer esse teste agora. Abre o teu browser aí e coloca lá, procura. Planejamento estratégico de marketing ou planejamento estratégico de marketing digital. Aí vai ter aqueles blogs populares de sempre, não preciso falar aqui quais são, os de sempre, né, os famosos e populares que ditam o que é a mesmice aí do mercado. Abre cada um deles, cada um deles. Eu não lembro, nessa minha pesquisa similar que eu fiz, de ter visto qualquer um que estava de cabo a rabo correto. Normalmente ele está praticamente errado. Então, um camarada, por exemplo, ele fala para você. Né, começar, pode me colocar um pouco maiorzinho, Renan, por favor, para você começar o teu planejamento com a SWOT. Aí você fala assim, cara, o que que eu vou colocar na SWOT? Se eu vou começar pela SWOT, a SWOT é um quadrado, eu tenho que rechear ela. Eu vou rechear com o quê se eu não fiz nada antes? Né? Então, loucura. Outra, o cara fala para começar pelos objetivos. Esse é interessante, existe até uma certa discussão válida nesse caso específico. Né? Vamos começar pelos objetivos. Fala assim, porra, mas olha. Se eu não sei o que está acontecendo no momento, como é que eu vou traçar um objetivo que faça sentido, que seja realista, que motive, seja alcançável? Né? Loucura, corta. Outra, começa o teu planejamento pela persona. Aí quem me conhece aqui também já sabe o que eu penso de persona, né? Quem não me conhece, vamos só dizer que é o seguinte: na melhor das hipóteses, quando a pessoa fala persona, se ela fizer o que é o correto, que é a segmentação, aí ela chama de persona, mas faz segmentação. Então, na melhor das hipóteses, você vai encontrar isso, porque persona não existe. Depois tem aula sobre isso minha, tem discussão minha com o resto também aberta no YouTube. Aula minha fechada, só para quem é aluno. Mas e depois eu posso fazer aula sobre persona, sobre funil, sobre AIDA. Sabe por quê, cara? Pelo seguinte, porque quando a gente vai estudar esse tipo de coisa, né, eu não me contento em ler um parágrafo no blog, né? Nem ver um vídeo de 2 minutos. Então, eu começo lá desde de onde é que veio isso? Quando veio? Quem foi que fez? Por que que fez? E aí você vem estudando.
E aí, cara, a coisa é completamente reveladora, né? Reveladora. É isso aí, Francisco. Francisco Pérez, meu aluno também, cá de Portugal, acho que está até fora de Portugal, né, Francisco? Tá fora do país. Foi aí um dos heads do MIT Technology Review cá em Portugal. Fizemos um trabalho excelente, trouxemos o MIT Technology Portugal para cá, obviamente, junto lá com a turma toda da Technology Review do MIT do Brasil. Né? Então tá aí, valeu, valeu, Francisco. Então, bicho, é isso aí, cara. Não podemos ser nada big deal, tá? É tudo mais do mesmo. Depois que receber aqui esses slides, se você está cadastrado, vai receber esses slides. Se você clicar na latinha, você vai ver um vídeo que comprova o que eu estou te falando. Ou então você procura agora no YouTube, vai ter que ser em inglês. Tá o link aí embaixo, ó. Né? Todo comercial de Covid parece exatamente o mesmo. Né? E aí você vê algumas das maiores marcas do mundo, provavelmente com suporte, óbvio, dos melhores fornecedores, com acesso aos melhores profissionais. E parece, cara, o mesmo comercial de todas as marcas. O cara fez uma compilação maravilhosa. É inacreditável. As pessoas pararam de pensar. Pararam de pensar. Uma outra coisa também que eu tenho visto é você começar o teu planejamento pelas tendências. É duro, né, cara? É duro a gente ouvir isso. Então o cara vai lá e coloca assim, ó, uma tendência, qualquer coisa aqui, tá? Uma tendência é busca por voz. Então busca por voz, que é uma tendência segundo lá o fulano, é uma coisa que vai guiar o teu planejamento. Olha o grau de loucura disso. Se eu não quiser fazer isso, se eu não puder fazer isso, isso não fizer sentido para mim, não, é uma tendência, vou me basear nisso. Então tá complicado, o mercado tá complicado, e aí fica complicado porque essa massa acéfala, ela acaba poluindo, né, o mercado. E tu fica naquela marola, né? Que nem aquela piada. Tu fica naquela marola, né, totalmente rodeado de lixo, e é complicado te ver. Você tem que se diferenciar. Tu tem que sair desse lixo, desse oceano vermelho, e ir lá para o oceano azul, lindo, maravilhoso, numa praia paradisíaca de Lost, né? Então é importante você pensar nisso. Vamos seguir aqui nos slides. Renan, beleza. Tá aí, ó. Foco é pensar. Isso aqui, galera, qualquer aula que eu vou dar tem esse troço. Porque eu comentava isso com os alunos aqui do mestrado, cá em Portugal, na segunda-feira, da minha preocupação em fazer com que você não perca espaço para o robô, porque isso já está acontecendo. Já está acontecendo. Quem é desse mercado, tu já sente que tu tem lá um robozinho te cutucando, que o seu salário está mais baixo, porque agora tem uma ferramenta que roda aquilo automaticamente. Então a gente tem que pensar, né? Para pelo menos ter uma sobrevida aí nesse mundo de robô, né? Tá? Então, esse pensamento, essa análise crítica, essa reflexão, tá? Vamos lá para os slides. O teu objetivo com isso, seu e da empresa que você representa, é diferenciar, e como está aí, ó, distanciar você da mesmice, né? Se recuse, galera, se recuse a ser confundido com esse tipo de coisa. Isso não é saudável para a tua vida, não, cara. Eu digo até o seguinte, olha, o que eu falo aqui para vocês, eu não peço para ninguém para concordar comigo, nunca pedi isso. Eu peço para me ouvir, né? Eu peço para me ouvir, para você ter ali alguma coisa para refletir, e depois se a tua conclusão for, cara, eu vou continuar fazendo assim, beleza, mas me ouve. E por que que eu falo isso? Né? Por que que eu falo essa questão de você se diferenciar, se distanciar da mesmice? Porque, galera, o conhecimento que está sendo passado, e vai lá nos blogs populares e famosos, procura lá no Google e depois compara com a Wikipedia, vale dizer, né? Vale dizer, né? Isso aí vai fazer com que você não consiga ter resultado financeiro, ter negócio. Você tem que se diferenciar. Lembra do Jack Trout, né? O cara de posicionamento lá, o Marlos, que é meu aluno, cara experiente pra caramba, gosta do Jack Trout. Jack Trout, ele fala o seguinte, differentiate or die, né? Se diferencie ou morra, né? Ele fala não, né, cara? O cara falava já isso na década de 90. E a diferenciação, hoje em dia, vale dizer, ela não está no produto, né? O produto, o cara lançou essa inovação aqui, vamos supor, daqui a uma semana tem igual no mercado. Não tenha dúvida quanto a isso. A diferenciação é nos processos que você utiliza, na metodologia que você utiliza, no teu relacionamento com o teu cliente, nas suas habilidades e capacidades. Essa é a diferenciação. Isso não dá para roubar e não dá para copiar. O cara pode tentar te pagar, contratar você e tal. E ainda assim, né, se eu chego num lugar
com uma baita numa equipe, vários diferenciais, contrato todo mundo e coloco na minha empresa, eu não consigo replicar aquilo. Então é muito importante você pensar nisso, tá? Eu não estou conseguindo ver 100% ali do que estão falando, mas vocês mandam. Rony, grande Rony, meu aluno também, cara, 100%, né? Eu não estou conseguindo ver tudo aqui. Quando for uma coisa aí, Renan, você me chama a atenção, daí é óbvio que eu vou dar atenção aqui para vocês, né? Da robotização de tudo, exatamente. Grave problema com as pequenas e médias empresas, uma preocupação com lucratividade e sim com faturamento. Legal, excelente colocação do Sidney. Depois ali o Cícero, né? O problema é que a gurusada tem verba infinita de mídia. Pois é, o Cícero. O problema da gurusada é um monte, né? E essa coisa de verba infinita, isso é uma coisa que eles não falam abertamente, né? Depois você procura lá ver, né, o sucesso lá de um Tony Robbins, de um Gary Vaynerchuk. Procura lá ver quantos milhõezinhos de dólares ele coloca lá em mídia. Mas outra coisa, como eu falei no início, né, para quem não estava aqui, agradecendo aí, são quase 800 inscritos na nossa live, o que normalmente, graças a Deus, está virando o nosso normal, né, ter aí 700, 800, 900 pessoas inscritas. E eu volto a ficar agradecido. Temos aí agora 170 aqui online, né? Brigadão, galera, curte o roll, chama o pessoal e tal. Então, fico felicíssimo. E, além de, obviamente, não ter essa grana, o mais importante é você sempre se preocupar que essas métricas de vaidade e ego, não sei quantos seguidores, e não sei quanto é mil que eu gastei para um alcance de não sei o que lá, tem uma importância, cara, em alguns momentos, em alguns mercados, eu vou reconhecer que pode ser algo para você se preocupar. Mas é aquela questão da diferenciação, de você qualificar o teu público, de você olhar para o segmento correto. Isso tudo é pensamento estratégico de marketing. As estratégias de marketing são baseadas em diferenciação e segmentação. Não há outra possibilidade, né? Então, o que eu falava antes, né? Pô, eu falo persona e tem três caras que vão embora, né? Aí eu falo mal de funil, aí depois mais cinco me bloqueiam, né? Eu não estou preocupado com esses riscos, não. Não estou preocupado. Sai mesmo, né? Pode sair à vontade. Eu quero aqui pessoas que estejam, número um, abertas a ouvir e refletir, ainda que discordem, pode discordar e pode vir me bater aqui. Vamos falar aqui tecnicamente, vamos conversar e vamos crescer junto. E aprendo um monte com os meus alunos. Nossa, um monte, tá? Então, essa é uma questão importante e não tem qualquer problema. E aí o foco, né, é justamente para quem, né, tá olhando além do mar de gurus, né? Aí sim você está no lugar certo, vamos ficar aqui junto. Então, seguindo aqui, galera, tá? Manda pergunta à vontade aí no YouTube que a gente vai falar. Resultado, galera, quando você pensa estrategicamente, criticamente, reflete, se diferencia, não tem hipótese. O resultado é negócio. Aí você vai ver lá, ó, o Nino, eu não tenho 1.000 pessoas nas redes sociais aí, 1.000 muito bons, vale dizer. Amo todos os caras ali, conheço a maioria, troco ideia com a maioria, né? Quando você comenta muitas vezes, eu vejo que você comenta, marco lá para não esquecer no meu CRMzinho, né? Então eu sou esperto, fico ali esperto. E sou eu que trato direto ali com o pessoal na linha de frente. Ah, mas gasta muito tempo. Não, cara, eu estou investindo tempo. Eu estou investindo tempo. Inclusive, as coisas que eu faço, cursos especificamente, o foco é meu aluno. É o cara que já é meu aluno. Eu faço pensando nele, né? Isso é um ponto também importante para a gente poder refletir. As decisões que você vai tomar na estratégia de marketing, o centro e o start, o início delas, é o cliente. Aí depois vem lá o resto. É reter cliente. Então, eu fico feliz de a gente ter uma porcentagem altíssima de recompra. O cara que comprou um curso meu, a maioria compra um segundo, um terceiro. A maioria. A gente tem aí a Cris Mendonça, por exemplo, tem o Léo Duarte, a Luciana, já fizeram 5 cursos, ou até mais meus. Então, esse que é o foco, né? E aí vamos trazendo, óbvio, a gente tem que crescer, como fala lá o OneSoft, toda estratégia tem que ter crescimento, e a gente vai trazendo aos poucos. Então, o foco aqui, ele é segmentado, e fico feliz por você estar aqui por conta disso, tá? E aí tem aquela máxima, né? Vamos aqui aprender, então, marketing de verdade, né? Eu tenho essa ousadia, se você me permite, né, de falar aqui. E aí, aquela metáfora, para ajudar você a sair da caverna do Platão, ou se você preferir, a ver lá o que que está rolando no buraco da Alice, ou então sair da Matrix, né? Então, vamos pensar diferente, vamos sair da caixa.
Tá certo? Então é isso aí. Vamos então agora entrar no nosso esquema aqui. Galera, por que que é importante planejar? Para começar aqui nosso planejamento, né? E é uma reflexão, né? É uma reflexão que tu tem que perguntar para a tua empresa lá também, né? Quando o cara for pensar alguma coisa planejando. Mas o que que é importante isso, chefe? Né? Então, de cara, coloquei aí três coisinhas, né? Você minimiza risco, né? Isso é interessante, pessoal, porque risco vai acontecer sempre, né? Tem coisa que você não consegue prever, pandemia. Mas tem coisa que você consegue prever. Então, ao planejar, você está minimizando errar em coisas que você consegue. Opa, tem uma casca de banana lá na frente, eu vou desviar. Não quer dizer que não pode cair um piano na tua cabeça. Mas para tudo que você puder, você consegue evitar. Se valesse só para isso o planejamento, já era golaço, né? Reduz seus custos. Por um lado, e por outro, maximiza resultado. Isso, obviamente, que todo cliente, dono de empresa, gestor, adora ouvir, né? Se reduzir custo e trazer mais negócio para o cara e melhorar resultado de maneira geral. Então, quando eu me planejo, eu consigo alocar melhor os meus recursos. Alocar melhor. Não, não vou gastar dinheiro com isso. Opa, aqui vale a pena colocar mais esforço. Temos que tapar esse gap. Eu consigo trabalhar de maneira mais inteligente. Mais eficiente. Isso é importantíssimo, galera, porque olha, trazer mais receita, uma das formas de você lucrar mais, trazer mais receita tá ficando cada vez mais difícil. Então a gente tem que trabalhar nas duas frentes, trazer receita e reduzir custo. Tá? Planejamento é para isso aí. E outra, pessoal, tudo é planejado. Para você estar aqui nessa aula hoje, você se planejou, minimamente. Você fez ali, ó. Pô, eu tô aqui em casa, tá hora, eu tô no trabalho. Objetivo é chegar lá para poder assistir, tá hora e tal. Como é que eu vou fazer? Eu vou de Uber, eu vou a pé, tem guarda-chuva, tem que levar isso. Você fez isso. Eu costumo dizer que a gente só não planeja na hora de engravidar, né? A maior parte de nós. Agora tudo, vai fazer um curso, vai viajar, vai passar férias, né? Você se planeja. Então as empresas também planejam. Ela pode não estar consciente daquilo, né? E aí está lá o portanto que eu coloquei aqui. Como qualquer empresa tem que se planejar e se planeja já, mesmo que ela não saiba ou não faça isso estruturadamente, para tudo, é claro que você dominar essa arte barra ciência e uma metodologia forte, é claro que você dominar isso já te deixa à frente do jogo. E volto a dizer, as pessoas não sabem planejar. Vê os principais blogs de referência que não tem lá quase uma linha certa. Quando eu vou dar aula para mestrado, alunos de mestrado com experiência, né, com conhecimento daquilo que estão tratando, né? Pessoal, fala planejamento. Porra, professor, pelo amor de Deus, né, cara? A gente pode aqui dar essa aula aí, né? Aí o cara erra em objetivo, o cara erra na hora de usar a auditoria do diagnóstico. SWOT, então, SWOT eu já tive, né? Alguns já conhecem essa história. Eu já tive com diretora de multinacional, eu ela. E o CEO da América Latina, os três conversando, e ela falou lá uma cagada homérica de SWOT, tipo ela confundiu força com oportunidade, uma coisa dessa. Aí eu falei: o que que eu faço agora, bicho? A chefona aqui é a dona do meu contrato, matar o chefe mora aqui, cara. Era um irlandês de 2 metros de altura. Parecia aquele capitão Havok, o capitão lá do Tintim. Parecia o capitão do Tintim, cara. Eu falei, o que que eu faço aqui? Aí eu falei, eu tenho que falar, né? Ele falou assim, ó, você me desculpa, mas eu acho que aqui tem um erro e tal. Rapaz. Não, mas porque eu estudei não sei aonde que eu sei isso e tal. Aí virou lá o capitão. Falou assim, I think the man is right, né? Eu acho que o cara tá certo. Então, diretora de multinacional, CMO, errando nisso. Renan, você tirou aí, né? Tá. E depois... Por último aqui, se você quiser progredir na tua carreira como consultor, como agência, como freelancer, como executivo, blá, blá, se quiser progredir como empresário, não há hipótese. Você vai deixar o operacional e o tático e vai migrar para a estratégia. Tem exceção? Sim, é verdade, tem exceção. Tem gente que é rico, feliz, bem-sucedido, lá pilotando o computador. Problema zero com isso. São exceções, exceções. Você vai numa reunião, você vai numa entrevista de emprego, vai vender para um cliente. Estratégia e planejamento
é mais relevante, mais importante do que como é que eu fazer no Instagram. E não é porque brincar de Instagram é ruim, ou é chato, ou não devo fazer e tal, né? Eu falo até às vezes com um pouco de desdém para marcar ali uma posição, mas é óbvio que isso é importante, né? Claro que é. Muitos de vocês vieram por intermédio disso, por exemplo, né? Então é óbvio que é importante. Mas é a ponta, é a ponta. O que que adianta eu dominar todas as técnicas operacionais de uma rede social, por exemplo, e eu não sei, tá, eu domino tudo. Mas o que que eu faço agora? Por que que eu faço isso aqui? O que que eu quero atingir? Não adianta isso, tá? E é óbvio que quando você está no nível de estratégia, a gente está falando de valores mais altos e um público mais selecionado, né? Menos competidores, etc. E é óbvio que aqui embaixo também há uma massa muito grande de mais do mesmo, muito mais facilmente alcançada, tá? Ó, estou me perdendo aqui com os comentários. O que que a gente tem aqui, ó? A gente tem ali, ó, deixa eu pegar aqui rapidamente, o Ferrão, né? Joga o Ferrão na tela aí, Renan. Nino, penso que o diferencial competitivo pode ser copiar, eu tenho um produto apenas. Exatamente, falamos disso, é isso aí. É exatamente, Ferrão. A competição, né, só para poder embasar aqui o que o Ferrão falou, e para quem se interessar por isso, ela cada vez mais, ela é baseada nos aspectos, vamos dizer, de serviços, né? Aquela lógica dominante de serviços, né? Lá de 2004 do Lush, tá certo? É isso. Sidney, o planejamento permite a formação de uma reserva financeira. Sidney, amanhã, cara, vamos tocar nesse ponto. Sim, resposta é sim, e vamos tocar nesse ponto, tá? Golaço. O Marcelo, grande Marcelo, esse cara aí, bicho, a gente tem uma história maravilhosa, muito felicidade estar com você aqui, cara. Valeu, mestre. Redução de custo é melhor para toda a cadeia de valor. Exatamente. E temos que se preocupar com isso. Olha, galera, agente de marketing. Normalmente a gente está preocupado, né? É o normal do mercado, em ter mais seguidor não sei aonde, curtida não sei aonde e tal, fazer ali uma coisinha para poder criar um e-commerce novo. A gente tem que se lembrar que o cara que está pagando a gente, nosso chefe ou cliente, ele está querendo retorno financeiro. E é super comum e natural e compreensível e correto isso, né? Então é o seguinte, a gente tem que estar preocupado em levar dinheiro para o cara, particularmente em dar mais lucro para ele. E mais lucro é levando mais dinheiro com receita ou então reduzindo o custo, perfeito. Olha lá o Newton, ó. É, Newton também foi aluno, se eu não me engano, né, Newton? O mercado atual não nos aceita mais os FODT da vida. É, ou diferencia ou tchau, perfeitamente. É exatamente isso. E tem várias curiosidades também do Ford, que se tiver tempo algum dia a gente fala, né, Newton? Zé Lopes, né? Zé Lopes do IPAM, grande Zé Lopes, tá? Aula vai, exatamente. Aqui tá tarde, tranquilaço, vai estar tá gravado assim. Grande Andrei, já falei de você, meu mestre. O Andrei vai estar tá com a gente numa masterclass também lá no nosso curso. Aí a mentora falou que o slide não está nítido. Depois o pessoal pode dar feedback, ver se é só contigo isso aí, tá? Vamos ver mais aqui, mais duas, olha. Marketing digital traz o cliente para o funil, depois empresa e tal, depois critica o funil. Maurício é médio? Não, Maurício, não é por aí não. É que a ideia de o que é um funil, ela é deturpada por si só. E funis tem problemas metodologicamente estruturais. Qualquer tipo de funil em qualquer área. Além disso, o funil atual, ele é baseado no AIDA, né, majoritariamente. E aí tem uma história importante do AIDA para se contar. E o funil ignora, na verdade, o que é cientificamente o processo decisório na tomada de decisão. O processo decisório de compra, né, o processo de decisão de compra do cliente, que é diferente. O consumidor final, né? Vamos colocar varejo, e para B2B, completamente diferente o processo de decisão de compra, né? Na teoria, por exemplo, de comportamento do consumidor. Então, os funis, quando você pega como é que é o processo de decisão de compra em termos científicos, os funis colocados pelos gurus, eles estão mais ou menos ali ocupando tipo um terço, mais ou menos, do que seria esse processo como um todo. Então, é muito perigoso seguir cegamente os funis. Eu não falei nem que eu não uso isso, nem que eu não acredito. Eu estou falando que como é passado hoje é vergonhoso e falta coisa ali, né? Falta coisa. E procura também você e quem se interessar por esse assunto, Maurício lá, procura os blogs mais importantes lá que você sabe também quais são, né? O que é funil? O que é funil de venda? Aí os caras misturam funil de venda, funil de marketing, jornada do consumidor, tudo isso. Os próprios blogs dentro deles mesmos eles confundem, eles sozinhos confundem, e tem cópia, que você vai ver no meu blog esse exemplo, cópia de parágrafo inteiro da Wikipedia. Então não dá para levar a sério. Aí depois tem ali o Edson. Olha, Edson, inclusive, deixa eu fazer aqui um parênteses, Edson Caldas que está perguntando aí.
Foi meu aluno também, um monstro em planejamento estratégico, tá? Adoro que o cara escreve o que ele fala, tem podcast, tá? Um monstruoso. Siga ele também. Ah, o futuro está operando sem se preocupar. Exatamente, assina embaixo. É, legal, pronto, deixa eu focar aqui, tá? Aí depois ali, já vou ver aí a Sol, ou o Sol, não sei exatamente. Vamos então aqui voltar para os nossos slides. Então, ó, estava aqui, porque que é importante planejar. O Renan pode jogar já aí na tela. Vamos para cá agora. Ah, e como é bom vender o planejamento, né? Claro que o foco amanhã vai ser esse de vender, né? Mas olha só, vamos rapidamente passar aqui, ó. Como a gente já falou, toda empresa precisa. Não há como fugir disso. Nino, mas eu quero fazer um evento. Você vai planejar esse evento? Nino, mas eu só quero melhorar o Instagram. Você tem que planejar para melhorar o Instagram. Então, esse processo mental, ainda que no Instagram, no evento, ele é muito similar. Ele é muito similar ao que eu vou te apresentar. E é claro que para marketing como um todo, né, o marketing digital, se você preferir, obviamente, tem que se trabalhar isso, né? Só que o cara faz errado, né? Depois, aí aqui pegando um pouco lá do que o colega falava. Ah, quando, no caso de você, consultor ou agência que vende isso, galera, as margens, eu vou aqui abrir uma exceção ao que realmente, em geral, eu faço, e vou colocar daqui a pouco um exemplo de proposta comercial minha. As margens são vergonhosas. É um serviço brutalmente recompensador em vários aspectos, inclusive no financeiro, tá? E outra, como está aí o penúltimo bullet point, quando você faz o planejamento, você de cara abre uma série de possibilidades de novas vendas e para quem está dentro da empresa, de novas frentes de trabalho para você poder liderar lá na tua empresa, tá? Vamos falar disso, obviamente, amanhã e, claro, também tem mais detalhamento disso no curso, tá? E a questão da sustentabilidade, né? Um plano, esse processo, na hora de você vender esse trabalho, esse processo, ele leva, aí eu coloquei um exemplo meu de alunos com quem eu converso, de 8 meses a 1 ano e meio. Então, tu tem praticamente aí, vamos colocar para arredondar, tu tem 1 ano tranquilo. Vendi aquilo, já tem 1 ano tranquilo. Inclusive, quem é meu aluno sabe o que eu normalmente faço, é tentar logo pegar no início do ano, no final do ano seguinte, pegar um cliente que me pague o ano inteiro, por conta dessa sustentabilidade do projeto, vamos colocar assim, tá bem? Né? Solange, a Solange, já vamos lá, Solange. E aí você vê, ó, aí eu adicionei só essa tabelinha no final, tá? Ah, como os alunos sabem, né, eu não costumo compartilhar valores, eu acho patético esse troço do cara que mostra desde Ferrari até em lancha, e falando 6 em 7 e tal, eu acho que isso não é legal. Nos meus cursos eu falo abertamente, né? Aí você tem proposta inteira, cara, você tem valor, tu tem que você imaginar. Aqui, que a gente está num ambiente mais aberto, eu fiz essa exceção aqui para te ilustrar só o seguinte, ó, né? Quando eu falo aqui de margem, possibilidades e tal. Esse aqui foi um projeto típico, né? Não é nenhum projeto que eu me apertei e nem um projeto que, uhul, foi fantástico, né? Então você vê aqui. Ah, tem todo um cálculo a mais, né? Essa é uma planilha grande que tem lá um cálculo que depois eu vou passar para os alunos. Então você vê aqui, isso aqui tudo em euro, tá? Então, a receita, né? Então o cara me pagou 80 mil euros, olha meus custos aqui, tá? E outra, esses custos, eles estão já contemplando 5% desse valor, não, mentira, eles estão contemplando, nesse caso, eu acho que a gente separou 3 mil euros, se eu não me engano. 3 ou 4 mil euros de contingência. Ou seja, se der alguma coisa que eu não previ, tem 3 mil euros separados aqui. Então, tu pode meter também, se não acontecer nada, tu mete lá no teu lucro, tá? E aí, aqui nesse caso, eu dividi, né, com um parceiro meu, com um colega, de uma maneira 65, 35. Então, você vê aqui os cálculos. E aí, cara, de repente, para você, você pode falar, não, Nino, 5 mil euros para mim não dá por mês. Ótimo, né? Graças a Deus, você tá benzão aí. Eu estou satisfeitíssimo tendo um cliente me pagando esse troço aí, tá ótimo. Tá sendo a minha parte 5 mil, por exemplo. E acho que o parceiro também ganhando 3, ele não ia ficar chateado, não. Então é isso aí. É um baita de um produto, né? E a gente está falando disso aqui, galera. Estamos falando dessa metodologia Pend, né? Eu aqui na minha tela, a gente está com uma letra um pouco pixelada, né? Pode ser aqui do arquivo. Você vai receber tudo bonitinho aí também. No seu documento. Então, isso aqui que você está vendo é o resumo do que é o PEND, né? O PEND, essa metodologia, né, que eu trabalho, PEND é um acrônimo, né, de Planejamento Estratégico de Marketing na Era Digital.
É claro que não vamos passar por tudo isso aqui hoje. Eu vou te dar uns highlights, né, de cada parte dessa, mas te garanto que qualquer guia ou e-book desses que você procurou no Google aí quando eu te pedir e for baixar, a nossa uma hora e meia aqui junto, você vai ficar mais satisfeito. Então, eu trabalho com quatro etapas, na verdade, tá? Para você saber. Sendo que você conhece três já, né? Eu coloquei essa etapa zero, que é o setup, aí tem um motivo, vou falar dela já. Isso aqui, galera, é uma espécie de modelo conceitual lá do Pend. Renan, volta para mim para eu poder ver aqui o que que perguntaram. A Sol, né? Eu tinha falado que ia responder ela. Ela colocou lá que é consultora e coach, migrando para consultoria online, pá. Não ter fronteira. É, diferenciação do mercado. Ô, Sol, eu teria que pensar, né? Obviamente, e estudar um pouco para te responder. O que que é diferença? Vamos lá, só para poder ficar aqui rapidamente para vocês um parêntese. Quando eu falo em diferencial competitivo, o que que é isso? Se você pegar o Porter, né, lá das cinco forças e tal, seria o seguinte, olha, são coisas que só você faz e seus concorrentes não fazem, tá? Faz ou vende e tal, ou o que eu faço ou vendo, etc., melhor que os outros, tá? Então, guarda isso. Eu gosto de pensar da seguinte maneira. Diferencial. Vamos pegar isso do Porter. Né? Então, o que que só eu faço melhor? Isso eu estou falando em relação à concorrência. E é importantíssimo. Assina embaixo do Porter. Mas, eu adicionaria o seguinte. Além disso, também tem que ser reconhecido uma coisa e valorizado pelo cliente. Então, o teu potencial cliente, ele tem que perceber que aquilo é um diferencial. E valorizar como um diferencial. Então seria mais ou menos isso. Tá lá o Marlos. Marlos, o grande ponto é pensar no marketing de forma estratégica, sistêmica. Cara, ó, aí sistêmica é uma outra palavrinha top. Marlos mandou muito bem nessa. Tá? E sim, né? A gente teve até uma discussão lá no grupo de alunos ontem, né, sobre growth hacking e tal, né? Eu falei assim, cara, olha, tem coisas, né? E aí, novamente, né? Assim, né? Se quiser me bloquear porque eu tô falando besteira, porque o importante é guru, fica à vontade. Agora, cara, tem coisa que eu não acredito que a gente aceita tão fácil. Eu não acredito que aceita tão fácil. Eu acho que, né? Os caras que eu gosto de growth hacking, por exemplo, né? O Edu Costa e o Thiago Muniz, eu concordo com o que eles falam. Eu só não concordo que aquilo é algo novo que é growth hacking. Tudo que eles falam, acho que faz sentido. Então, é o marketing pensado de maneira estratégica. Você só consegue isso estudando marketing, né? Professor Vlad, esse cara foi meu aluno também, um baita de um aluno, super dedicado, de matemática, dá aula em casa também, um cara top. Firme e forte aprendendo, exatamente. É isso aí. Obrigado a você, Vlad, grande professor Vlad. A Débora, né? Primeiro passo é entender o problema que você resolve. Sim, Débora, é um bom problema. Eu vou melhorar um pouco isso aqui agora, mas você está correta, claro. Né? E aí, ô Débora, eu vou só pegar o teu gancho e te falar que se você for pensar bem ali no comecinho da história, né? Se eu, como fornecedor ou funcionário, não entender exatamente o que o outro lado quer, por exemplo, o problema dele, não tem como fazer um bom trabalho. Se eu não entender o que o cara quer, como é que eu vou entregar, bicho? Né? É o gap do cliente, né? É aquele primeiro problema dos cinco lá conhecidos em serviço, o gap do cliente, né? É o único que você não controla e que está fora da empresa, né? Então, quer dizer, se eu não sei o que que o outro espera, o que que ele quer, qual é o problema, o que que ele quer resolver, como é que eu vou fazer uma proposta comercial baseada em quê, né? É isso aí. Perfeito. Valeu, Solange. Obrigado. Marketing digital. O Rafa Leão. É exatamente isso, cara. É gourmetizar tudo. Pelo amor. Vamos lá aqui nos slides, ó. Então, olha, galera, eu te falei que a gente tem isso aqui, né? Metodologia Pend. Você está desperto aí com essa bolinha. Vamos olhar para a primeira etapa, etapa zero. A etapa zero é o seguinte: aí é aquilo, né, cara? Só sabe isso quem está no fronte de batalha e jogando um campeonato forte, né? Porque fazendo, de repente, Pend lá para a lavanderia da tua avó, que é importante e é possível, talvez você não aprendesse certos problemas ali do teu dia a dia, né? Agora, trabalhando no mercado de ponta, né? Multinacionais, projetos grandes em vários países, como é o meu caso, aprendi muito rapidamente que se a gente não tiver ali uma etapa zero, que o nosso foco é definir qual é o objeto que vai ser tratado, o foco
do teu planejamento estratégico de marketing, vai dar problema. E alguém vai ter que segurar isso. Nino, podemos adicionar um competidor? Lá quando, se você começasse normalmente pelo diagnóstico, né, como são os passos normais, começa lá pelo diagnóstico, podemos adicionar isso? Nino, inclui também tal coisa? Cara, eu vou ter que fazer o trabalho meio que de novo. E aí é dinheiro meu, é tempo meu, ou seu, né, da empresa, ou do chefe, seja lá do que for. Então vamos colocar o setup para poder definir essa limitação, né? Vamos definir cinco coisas no setup. Qual é a marca focal? Qual é a marca focal? É a minha empresa como um todo? É um produto meu? Pode ser o que você quiser, mas tem que definir o que que é. Primeiro lugar. Segundo lugar, cliente, público. E aí, público também não só cliente, né? Foi aqui para poder reforçar. Cliente sempre em primeiro. Qualquer decisão de marketing, na dúvida, começa pelo cliente. Não tem hipótese, tá? Ah, então, público, né? Quem são os públicos que eu tenho? E quem são os principais? Qual é o foco do meu page? Aqui não tem persona. A palavra persona, ela não sai, a não ser que ela seja precedida ou que venha depois algum tipo de crítica. E há motivo para isso, tá? Não me odeia de graça, não, tá galera? Quem ficou incomodado com a questão da persona, vamos trocar ideia. Eu posso te passar artigo, você pode ir lá no meu YouTube ver uma aula minha com o Resch, que a gente tem um troca-troca legal sobre isso, tá? Então, público. Depois vamos fazer uma breve auditoria dos produtos, que sejam os principais. Aí eu vou definir quem são os concorrentes. E se liga numa coisa, galera. Nada no seu planejamento estratégico de marketing, nada vale se não for em contraste com a concorrência. Quem é meu aluno deve estar já com isso na, sabe, como se fosse um mantra, né? Paranoia em relação à concorrência. Nino, você é gordo ou magro? Você é alto ou é baixo? Você fala grosso ou fino? Depende, comparado a quem? Tudo em relação à concorrência, tá? Não esqueça disso. Muito importante. E por fim, vamos ver quais são os canais de marketing, particularmente do digital, que a gente vai explorar. Então, abordando essas cinco áreas, você vai fazer ali, pum, esse é meu objeto de estudo, esse é o foco do meu page, esse é meu limite. Ok, chefe? Ok, cliente, tudo tranquilo? Vou começar então agora a investigar. Vou começar o diagnóstico. Posso começar? Beleza. Aí vamos começar, tá? É isso aí. Daqui a pouco eu vou olhar de novo ali as perguntas. Primeira etapa, então, o diagnóstico, né? Aqui a gente tem, obviamente, limitação de tempo e eu quero, claro, privilegiar também a interação de vocês, né? Estamos aí já com 170 pessoas, sei lá quantas tem agora. Agradeço muito vocês aí. Curte, galera, comenta, compartilha aquela coisa toda, dá essa força e chama. Chama o pessoal aqui para poder ouvir coisa diferente. Ouvir coisa diferente. Ouviu coisa diferente? Ficou com repulso e saiu fora? À vontade, cara, mas cuidado, bicho. Cuidado, porque o robozinho tá lá, ó. E tu tá disputando, cara, com um monte de gente que faz tudo igual a você. E aí tu vai ter que reduzir teu preço. E competir por preço não vale a pena, não. Não vale a pena, não, tá? Então, olha, diagnóstico. É isso aí. Tá? Coloquei aqui uma espécie de um resumo do que você tem que olhar no diagnóstico. Lembra lá da modelo conceitual do PEND. Eu vou olhar para o macroambiente e para o microambiente. As tais das tendências que guiam todo mundo, nesse momento eu vou identificar eventuais tendências importantes. Quando eu olho para o macroambiente, lá naquela metodologia PEST, ou PEST, ou PESTAL, aqui em Portugal, ou PEST, o SLAPT, tem um monte de forma de se falar essa metodologia PEST de macroambiente. Você vai aprender isso em profundidade lá comigo também. Eu tenho uma mini aula gratuita sobre isso, super resumida, 8 minutos, lá no YouTube, né, aberta também e tal. Antiguinha, mas ainda vale lá o conteúdo antiguinha. Você vai ter uma aula top sobre isso, né? Então, eu vou olhar para o macroambiente. E a galera falha. Porque, bicho, na boa, quando eu vou pensar a estratégia do marketing da minha empresa, tendência tipo busca por voz, vídeo é mais importante, é uma parte pequena do que talvez seja importante para mim. Agora, e os impactos todos da pandemia? Por exemplo, para pegar uma coisa que está sendo esfregada na nossa cara. E as questões econômicas que a gente está vivenciando? Por exemplo, no Brasil e na África. Não que Portugal não esteja passando também por problemas como estão todos os países. As mudanças de comportamento, de costumes, de hábitos,
dos seus diversos públicos, da sociedade de maneira geral, tá? E aí, não vamos olhar para isso? Vamos ficar aqui olhando só para digital? Vamos ficar preocupado com qual é o novo algoritmo do Google? Isso é importante. Não sei se é tendência. Não sei se é macroambiente com o peso que eu daria. Agora, galera, olha isso. Quer olhar, você curte? Beleza, legal. Mas vamos olhar de maneira mais estratégica. O que que significa, no Brasil, por exemplo, as coisas estarem indo para o buraco, né? Cara em fila de osso, todo mundo reclamando por preço, gente fechando porta. O que que significa isso para o teu negócio? Eu, com as empresas grandes com que eu trabalho, eu ouvi empresa grande falando: olha, a gente está aqui no, como é que ele chamou? De Code Red, código vermelho. Cara na América Latina aí, baseado no Brasil e São Paulo, né? Estamos aqui, código vermelho. O que a gente já tem contratado com o fornecedor, vamos honrar, mas novos fornecedores não tem como. Empresa grande falando isso. Ao mesmo tempo, olha que bacana, ao mesmo tempo, eu percebi esse ano, particularmente no segundo semestre, curioso isso, empresas médias vindo buscar, normalmente eu passo para aluno, empresas médias vindo falar o seguinte, cara. Sofremos aí, cara, essa coisa de pandemia, temos que dar um jeito para poder sobreviver. E eu preciso fazer um troço sério. Já chamei guru, já vi blog lá, assim, coisa de Instagram, já vi videozinho, já até falei com a minha agência, não está rolando. Eu tenho que fazer um planejamento estratégico com quem sabe trabalhar disso, com isso. E esse é um ponto muito legal, galera, que as empresas, principalmente as pequenas e médias, deve ser o foco da maior parte de vocês. Particularmente essas empresas de menor porte, muitas delas, se você for fazer uma espécie de ciclo de vida, muitas delas já se encantaram com o canto da sereia e com as soluções milagrosas de sucesso, adotaram, compraram, fizeram, se decepcionaram e se corroeram, estão indo para baixo e agora querem fazer um troço a sério. É muito comum, seja no meu caso, de tantos alunos meus, você ouvir depoimentos exatamente como eu vou te passar. Nino, eu estava lá na empresa tal, e eu perguntei, poxa, mas vem cá, por que que você está agora querendo investir nisso? E o camarada falar o seguinte: olha, a gente já gastou tempo, já gastou dinheiro, e a gente chegou à conclusão que não tem hipótese. A gente tem que chamar alguém que sabe para fazer um planejamento estratégico de marketing decente, para que a gente saiba o que fazer, quando, por quê, de que maneira, investir quanto, focar em quem, tá? Muitas oportunidades, galera, pintando aí, certo? Vamos voltar lá para os slides. Então, vimos aqui macro e micro. Já vou colocar aí para vocês, já vou falar mais perguntas para vocês também. Aqui, galera, a gente está tentando dar uma mexidinha aqui nessa brincadeira que a gente fez, né? Qual a ideia aqui, ó? Quando você vai olhar para o microambiente, então aqui eu falei de macro e micro. Quando eu vou entrar no micro e me apropriando de todos os benefícios e possibilidades que o digital nos oferece, temos quase que um videogame, né? A gente começa o nosso processo de diagnóstico, tá? Comecei o diagnóstico. Eu começo com o macroambiente, por exemplo, aqui a análise usando a metodologia PEST, ou PEST, ou como eu falei, vários nomes. Aí, olha, tudo vermelhinho são várias potenciais auditorias do microambiente. Eu coloquei aqui, acho que eu ensino para você nos cursos e que são as mais comuns e relevantes, talvez, né? Então o cara vai tendo um monte de auditoria, olha, do microambiente. É claro, se você for dar um zoom em cada uma dessas, né? Aí você tem várias coisas, né? Você vai entrar em performance, vai entrar em acessibilidade, vai entrar em cultura, vai entrar em equipe, um monte de coisa, dando um zoom. Então eu passo por toda, cara, uma auditoria, ou várias, né, do microambiente. Fechei ali, por exemplo, com a auditoria social, das redes sociais, e tem um clímax do diagnóstico, que é a SWOT. Então, você vê que eu comentava contigo que você vai encontrar blog de gente famosa aí dizendo que você começa o planejamento pela SWOT. E eu falei, porra, a SWOT tem que ser preenchida com algo, né? A SWOT é uma ferramenta estratégica importante para me ajudar a refletir sempre em relação à concorrência. Então, eu tenho que ter insumos dessa fotografia do mercado para colocar lá o que é força, o que é oportunidade. Não é na minha cabeça isso. Se for na minha cabeça,
Não me paga nem contrata você para ser fornecedora ou para trabalhar em empresa, né? Aí vamos tomar cafezinho, vamos tomar lá um chopp e tal, e vamos trocar ideia aí. Porra, não é assim. Coloquei a SWOT, é o clímax do diagnóstico. Fechei o diagnóstico com a SWOT. E é óbvio que, como resultado, eu tenho o meu diagnóstico pronto, tá? Mostrando, olha, é isso que está rolando. Com a gente, no nosso mercado, com a concorrência, tem essas oportunidades. Tem essas ameaças. A gente tem isso para trabalhar. Tem isso que a gente tem que ficar preocupado. Pá! Tirei essa fotografia. E aqui, galera, eu só tô levantando informação e analisando. É claro que você vai ter ideias, né? Fazendo esse trabalho, estudando tudo isso, tu vai ter ideias, vai anotando no papel lá, ó. Pá, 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 pá. Mas essas ideias, na hora de você transformar ela em ações táticas, é só na hora lá da etapa 3 do desenho do plano tático. Aqui eu estou analisando e tirando insights. Depois é claro que tem forma de você rentabilizar tudo isso, né? Para quem for vender e tal. Eu vou comentar um pouco sobre isso amanhã. Tá? Vamos lá. Aí aqui, pronto. É o videogame de uma outra maneira, né? Para quem preferir entender assim, fica aí para você também mais essa imagem. E aí, tomei aqui a liberdade, né? Se você é uma microempresa, eu sugiro para os meus alunos fazer isso aqui, ó, essa tabelinha. E por quê? Porque em vez de eu fazer uma etapa zero mais completa, que é o setup, que eu identifico aquelas cinco coisas, depois um diagnóstico que pode ser brutalmente abrangente e profundo, se necessário, tá? Como é que eu resumo tudo isso, cara, numa tabelinha? A microempresa, né? Se toda empresa, toda e qualquer empresa, tem limitação de recursos, a microempresa, então, o cara não tem tempo, o cara não tem pessoal, o cara não tem grana. Muitas pequenas estão nessa realidade também. Então é o seguinte: você não está sendo pago, você não tem tempo e o cara não espera, uhul, um planejamento de 800 páginas, que leva 4 meses para ser entregue. Não espera isso. Não pode arcar com isso. Então faz essa tabelinha, ó. Coloca lá. A empresa que você está trabalhando, a tua, o teu concorrente, o teu cliente, pelo menos um concorrente. Tem que ter concorrente, não tem hipótese. Pelo menos um. E N, né? Quantos você quiser a mais depois. E coloquei aqui uns exemplos bobos, né? Vai definir lá quem são os principais segmentos, os principais produtos, a faixa de preço e tal, papapá. Faz isso. Copia, cola isso aqui para a tua microempresa, tá? E aí vai ter que trabalhar dessa forma mesmo. Ah, antes de ir para cá, galera, vamos lá nas perguntas aqui agora novamente. Aí, se o Renan puder colocar aí o grande ali, ó. Ah, deixa eu ver se eu consigo pegar todas aqui, tá, galera? Vamos lá. Ah, Marcos Vinícius, como usar todo o conhecimento para vender para as micro e pequenas. Então, Marcos, eu não tinha visto a tua, não. A parte da venda, amanhã eu vou falar um pouco sobre isso. Mas o que deve ser feito para uma empresa muito pequenininha, né? É isso. Agora, como eu falei antes, o Marcos Vinícius, eu não sei se você viu, você também pode e deve vender e aplicar partes, partes. Então, poxa, o Marcos, eu não posso comprar tudo isso, cara, mas eu tenho uma prioridade aqui que é a rede social, por exemplo. Então, tá bom. Então, eu vou pegar o que tá lá no pend de rede social, eu tiro aquela subetapa e coloco aqui. Beleza, factível, tá? Ah, pá, pá, pá. Tá. O Carlos Alberto falou que vocês estão com dificuldade de escutar. Olha, me falem se vocês estão com essa dificuldade também, porque eu estou bem perto do microfone e eu falo muito alto, tá? Me dê um feedback técnico nesse sentido aí, por favor. Ah, pá, pá, pá. Exatamente, o Miguel ali, golaço. Humberto, como gerar escala no diferencial competitivo em serviços? Quando os clientes querem muito ter recebido no job. Humberto, excelente pergunta. Ó, não é tanto o escopo aqui, eu preferia que você fizesse essa pergunta amanhã. Você está perguntando o seguinte: sou eu, Nino, sou eu, Humberto, como é que eu vou escalar, né? Então, eu vou falar muito rapidamente para você, tá, cara? Porque para a gente não perder muito tempo aqui. Humberto, então é o seguinte: como é que eu, Nino, escalo? Se eu precisasse escalar, né? Eu não escalo, eu faço menos com maior valor, que sempre é a minha recomendação. Para você escalar, você vai ver que essa metodologia, ela tem meio que checklists na parte técnica, né? Então você vai pensar. Só que a coleta de dado, ela é mais, né, pá, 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 pá. Aí depois o teu pensamento
Aí realmente tem que ser alguém mais qualificado, não tem como fugir. Então, para escalar, é você. Vamos tentar adiantar um pouco de amanhã. O que influencia o prazo, o investimento, né, o custo do pende é abrangência e profundidade. Então, tu seja pouco abrangente, estuda pouquinha coisa, né? Só essas que estão aqui, por exemplo, de um concorrente só, e não seja profundo, né? Vê só ali o principal, né? Em vez de olhar para um monte de público, passar por um mapa, filtrar esses caras para chegar a uma conclusão de quem é o principal, pergunta para o chefe: chefe, quem é o principal? Ah, esse tá bom, esse é o principal, tá? É uma maneira, mas a gente pode falar disso melhor em outra ocasião. Beleza, Miguel Noronha também. Andrei Schenner, cara, brigadaço você estar aqui, é um grande prazer. O Isaac também, um parênteses, foi meu aluno de pende na FGV, fez o meu curso depois de formação de consultores, foi um dos pendes até hoje mais bem feitos. E só aqui que eu sempre gosto de falar, ele fica um pouco envergonhado, é um cara que foi trabalhar lá nas empresas do Elon Musk, tá? E segundo ele, né, não sei se é para me agradar, quando a gente toma açaí, aplica o pende lá também. Valeu, pessoal, pelo áudio, brigadão. O Marcelo também não tá legal ali. Paulo vai ficar disponível sim, claro, beleza. 100/5, cara, não entendi o que quer dizer isso aí. Normal, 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 beleza, pá. Às vezes travado. Ó, eu também tô no cabo com uma conexão real de 110 mega por segundo, tá? Ela é de 200, ela tá real, tô monitorando também. O que disse é que poucos profissionais conseguem entender. Perfeito, Carlos, perfeito. Olha, cara, o Carlos coloca uma coisa ali, pessoal, tá na sua tela. Que parece. Não, imagina. Pessoal de marketing, pessoal comercial que trabalha com isso, o cara não consegue entender o cliente, o cara não... É verdade, o cara não consegue isso, né? Às vezes vem trabalhar gente nova comigo, né? Aí o cara fica assim, pô, Nino, a gente está aqui, sei lá, às vezes na terceira reunião, você ainda não mandou uma proposta comercial para os caras. Fala assim, cara, eu não sei ainda, eu não sei o que que eles querem. Normalmente é porque eles não querem. Às vezes pode ser porque você não está sabendo perguntar, né? Normalmente é porque eles não sabem. Então, eu não sei o que montar. Eu não tenho como precificar algo que eu não sei o que que é, né? Eventualmente, tem cliente que fica irritado com isso? Tem. Mas eu prefiro falar o seguinte, cara, qualquer coisa que eu te precificar aqui, eu ou você, um dos dois vai se arrebentar. Então, não vale a pena, tá? Luciana perguntou lá. Coloca a Luciana aí, ó. Tá, a Luciana, a etapa de experiência do cliente. Experiência do cliente, Luciana, também merece uma aula só sobre isso, né? Eu tenho uma aula que eu falo de experiência do cliente, Customer Journey e coisas associadas, né? Então, sem querer entrar no mérito agora de experiência do cliente, o que que significa isso? O que que é? Sim, nós temos, Luciana, a gente olha para essa experiência sobre diferentes prismas. Sobre um prisma mais técnico, como, por exemplo, você olhar como é que está a acessibilidade do site, a performance, a usabilidade, para dar aqui um exemplo. Sobre a perspectiva do atendimento ao cliente, então, sob vários ângulos, obviamente, é uma questão importante, você colocou muito bem. E o Geraldo lá falando que antes da SWOT eu faço um benchmarking. Benchmarking também a gente teria que definir melhor esse conceito, só para a gente poder falar aqui a mesma coisa, Geraldo. Mas se por benchmarking você entende eu fazer um estudo da concorrência, né? Sim. Eu só depois separo concorrente e benchmark, porque são conceitos diferentes, mas eu imagino que você esteja querendo falar que justamente a gente faz um estudo aprofundado de como eu estou em relação aos concorrentes, sob diversos aspectos, né? E aí depois eu culmino na SWOT. Você está certo nesse aspecto, é isso aí, tá? Obrigado. Vamos então agora, vamos fechar, vamos falar aqui mais um. Ó, eu perdi só o tracking aqui do WhatsApp, Renan, tá? Eu estou olhando aqui os nossos comentários do YouTube. Aí, só que a última, então, do Thiago, para depois a gente voltar aqui para os slides. O Thiago colocou lá o seguinte, ó: precisamos saber as súplicas dos clientes, quais aspectos que são valorizados por ele. É exatamente isso, Thiago. A gente tem que saber o que o cara, né? Eu vou vender coisa pra... É por isso que eu falei, galera, para vocês, né, que o que eu, Nino, faço de produto, né? Tem lá a formação de consultores, tem o programa avançado em marketing e vai ter agora o curso de planejamento estratégico. São respostas a estímulos que eu recebo dos meus atuais clientes.
São os meus atuais alunos. É por isso que eu tô lá com os caras, né? E aí eu, aqui tá um monte de aluno meu, pode assinar embaixo disso, né? Eu tô lá no grupo, eu participo, eu tiro dúvida, eu me encontro com os caras, eu ouço, eu vejo os comentários nas redes sociais, por isso que eu conheço tantos de vocês que estão aqui também, só de ficar trocando ideia por comentário. Dessa maneira, eu consigo ter esse feeling e aí eu vejo o que que eu sou bom, o que que eu sei fazer, o que que o pessoal está precisando e monto, né? E aí estamos chegando nessas coisas aí, tá? Maurício, é uma pergunta legal, Maurício. Onde é que está mais amadurecido isso? Olha, para responder de maneira mais fácil, Maurício, e não tomar tanto tempo seu e de todos os outros colegas aqui, em linhas gerais, o marketing, mais particularmente o marketing nos aspectos do digital, o Brasil é muito avançado. É muito avançado, não só em relação a Portugal, mas vários outros países, por motivos óbvios. É gigantesco, tem muitos players, movimenta muita grana, é o centro da América Latina, etc, etc, né? Então, essa movimentação do mercado, esse dinheiro que circula, é claro que dá um up, né? Tem boas escolas, bons profissionais, bons fornecedores, grandes empresas e tal, a disputa é bem ferrenha. Então, sim, é isso aí. Tá, agora, óbvio, né? Portugal, eu diria que normalmente as pessoas elas são mais bem preparadas academicamente, o que também não é um segredo, porque a gente sabe que isso no Brasil não é exatamente um privilégio. Tá? Vamos continuar aqui nos slides, depois já volto lá para as perguntas. Então, falamos da etapa 1. Do diagnóstico, vamos para a etapa 2. Então, olha, o diagnóstico, eu faço assim, ó, eu estou aqui. Agora eu tenho que definir, olha, deixa eu colocar aqui na tela. Agora eu tenho que definir, eu vou querer chegar aqui, olha, é para onde eu quero ir, né? Depois o plano tático é como é que eu vou chegar lá, como é que eu saio do meu estado. Saúde? Eita, parece desanimado, né? Faz aquela coisa, daqui a pouco eu espirro. Como é que eu saio do meu estado atual e vou para o estado desejado? E faça um plano tático, igual você faz com dieta, com academia, a mesma coisa. A gente faz isso para tudo, galera, tá? Até por isso que às vezes a gente erra quando vai fazer profissionalmente, né? Você tá tão acostumado com aquela pegada que aí quando tu vai lá profissionalmente, aí tu não pode errar. Aí tem processo, tem metodologia, né? Tem ciência por trás e tal. Então, agora vamos olhar lá para o norte, tá? Eu tenho que definir os objetivos e os indicadores de performance são os KPIs, tá? E óbvio que tem uns macetes importantes aí. Isso aí tem um racional lógico, tá? Tanto que eu vou emendar muito rapidamente, olha só. Objetivo e KPI, que é etapa 2, ou etapa 3, plano tático, tá? O que que eu estou querendo mostrar aqui, galera? Aqui eu estou querendo mostrar um racional importantíssimo para você traçar o teu plano tático, que é o vermelhinho lá no final de tudo, que normalmente é o que o cliente está interessado, né? Ele quer comprar lá, o que que ele vai fazer no Instagram, então como é que ele vai ganhar mais dinheiro com o e-commerce? Compreensível. Isso é a parte tática, até a parte operacional. Só que se você não fizer o que está antes, você não consegue chegar lá. Então, olha só. O que eu quero mostrar aqui é o seguinte. Primeiro, em relação aos objetivos, eu tenho que trabalhar, galera, de acordo com o que que a empresa quer. Que aí está aquilo do lucro, né? Que a gente falou lá de aumentar a receita e reduzir custo. A empresa normalmente quer lucro, né? Claro, compreende, é empresa privada, né? Então, o que que a empresa quer? Eu não trabalho com o objetivo de marketing financeiro, aqueles intermediários. Aí tem toda uma lógica, né? Didática, um racional metodológico para isso que eu posso falar depois. Isso aí, obviamente, tem lá. Aqui a gente tem pouco tempo, né? Então, o que que a empresa quer? Depois que eu sei o que que a empresa quer, cada objetivo. E aí, uma empresa grande pode trabalhar com um pouco mais, se é uma empresa pequena, vamos trabalhar com menos, claro. Cada objetivo, ele é desdobrado, a coisa meio que crescendo assim, ó. Ele é desdobrado em indicadores. Esses indicadores são atrelados ao objetivo. Para assegurar que aquele objetivo, ele está sendo mensurado e está sendo entregue. E a tática é tão somente uma resposta racional ao que você desenhou até o momento. É por isso que às vezes pode soar que eu estou desdenhando da parte tática, mas é porque a parte tática é tão somente, é meramente um desdobramento racional. Então o difícil, né? O difícil e a chave é eu saber o que que eu vou fazer aonde, por que, gastando quanto e como.
Esse racional é o difícil. Quando eu chego à conclusão que eu tenho que fazer assim assado na rede social, no e-mail, no Google, qualquer coisa que seja, contratar, fazer, é muito mais rápido, tranquilo, menos custoso, certamente, tem muito mais oferta. Quanta gente pensa estrategicamente? Pouca. Quanta gente sabe usar o Instagram ou fazer link patrocinado? Muito mais. Então é muito mais barato e acessível esse tipo de recurso. Por isso que eu falo, galera, começa a migrar para o estratégico. Quando eu falava lá dos meus alunos, né? Aí lembrando de cabeça o Marlos, a Isabela, a Ana, para dar alguns exemplos. Esse trabalho de começar a conhecer o PEND, né? E aprendendo, se aprofundando e vendendo, o cara vendia planejamento por 2.000. Aí passou para 3, 5, 6,5. Está todo mundo na casa dos 10 hoje em dia. Eu acho que tem uma, a Isabela, que está bem acima, já está na casa dos 30, se calhar. Tá? É você indo mais para a parte de estratégia, tática, você, sei lá, terceiriza, vende com outro. Se você conhecer, é muito bom. Se você hoje for um cara de conhecimento técnico, é muito. Vai ser. É óbvio que vai ser útil. É um diferencial seu. Vai te ajudar nos diagnósticos, tecnicamente. Vai te ajudar a defender, a comunicar, a validar o que está sendo feito. Golaço, tá? É importante. Inclusive, aqui no curso que a gente vai ter. Aliás, estou falando de curso para cima e para baixo, né? Que aqui a maior parte vocês já conhecem. Eu não parei para poder falar do curso ainda. Mas vamos continuar aqui no conteúdo, depois eu falo do curso. Só para dizer que as aulas que têm a ver com as auditorias são aprofundadas tecnicamente. E é com o Renan, que está aqui com a gente, também foi meu aluno, trabalha comigo já há 2 anos, né? Mestre já nessa área, vende, pende à vontade. São bem aprofundadas tecnicamente. Tá? Até se você não souber a parte técnica, a gente vai lá passo a passo, vai lá pegar tudo quanto é ferramenta, cara, desde SEMrush, Fanpage Karma, Social Blade, o que você imaginar, e vamos se aprofundar nisso aí. Deixa eu falar aqui mais algumas coisas aqui das perguntas, ó. Se eu perder alguma coisa, galera, peço desculpa, tá? Graças a Deus a coisa aí tá bem frenética. Estamos indo, ó, meia-noite aqui em Portugal, tem 150 pessoas. Agradeço a todos vocês, tá? Muito obrigado. Temos mais uns slides interessantes aí, tá? Então, olha só, aqui tem. O planejo estratégico pode ser combinado com um plano de negócio. É, sim, certamente sim. Num plano de negócios, você vai ter o planejamento estratégico de marketing. Ah, tá. De marketing, né? Eu digo, lá dentro, tá? É, valeu, Newton. Tiago, olha só que legal. Eu não sei se o Zoroastro está aí. O Zoroastro, reconhecido também pelo RES como um grande nome em OKR, eu trabalho várias coisas. Eu trabalho várias, de uma maneira que tem muita semelhança com o OKR, mas também tenho as minhas críticas, e nem por isso eu ignoro, acho que é pouco importante, eu acho bem bacana, bem bacana. E depois você vai poder eventualmente conhecer as minhas críticas, que acho dar um debate muito bom. Então eu convidei o Zoroastro, você vai achar fácil, né? Ele tem um nome diferente no LinkedIn, no OKR e no Instagram. O Zoroastro, ele vai dar para a gente, no nosso curso de planejamento estratégico de PEND, uma aula sobre OKR. O cara vai dar uma aula sobre isso. E é o top que a gente tem no mercado. Você vai ver. Olha a Ana aí. Ana foi nossa aluna. É, Ana vendeu PEND para Petrobras, Ministério da Economia, junto com o Banco de Desenvolvimento Interamericano, BID. Tá? Valeu, Ana. Muito obrigado por você estar aí. Tá? Obrigadíssimo. É, e também a Ana, além de Petrobras, Ministério da Economia, a Ana também fez para a mesa pequena, tá? Vale dizer. Olha o grande Marcelão aí, ó, com as informações no setup e auditoria. Exatamente, ô Marcelo. Esse segredinho aí, Marcelo, é que o Marcelo é um cara muito experiente. Ô Marcelo, isso que o Marcelo colocou, galera, tá na tua tela aí, é legal pelo seguinte: o plano tático, quando eu vou fazer, eu vendo lá para o cliente, sei lá, ó, vou levar aqui 20 dias, vai custar 45 mil. É, o plano tático. Que o cliente valoriza muito, você vende caro, leva tempo, mas quando você faz o setup e as auditorias, bicho, você rala muito nesse período. Depois do teu trabalho, é só lucro, cara, praticamente. É só lucro. O teu plano tático, você já teve os insights 90% aqui. Lembra que eu falei para você ir anotando? Depois você vai organizar o teu plano tático. É exatamente isso, Marcelo Golaço. Tá? Olha lá, ó, o Isaac lá da Tesla, ó. Ele e o Rômulo, exatamente. Olha, a MLearning, inclusive, baita de uma empresa, bem legal. O Rômulo também foi meu aluno. Ele com o Isaac, os dois juntos, fizeram o tal PEND lá na FGV, que foi um baita de um sucesso. Até hoje, eu uso de exemplo, meus alunos vão receber
esse case aí, óbvio, com a permissão do Isaac, e aplicam lá na MLearning. A Renan Cortez, ô Renan, brigadíssimo, viu? Obrigado aí. Renan, Renan Cortez aí, quer trabalhar comigo? Porra, eu fico felicíssimo aí, cara. Me pegou até sem jeito aqui, valeu. Ah, olha, eu só trabalho com aluno, tá? Só, há muitos anos, só com aluno. Há muitos anos, inclusive, né? Muito. Ah, só com aluno. É, e tenho muito prazer em colocar aluno para fazer experimentos e tal. Ah, e trabalho hoje com a Ana, o Renan, o Marquinho. Ah, fiz um trabalho há um tempo com a Isabela. Vou lembrar aí, talvez uns cinco alunos no momento, tá? E todos foram alunos, é isso aí. Tá? É, valeu, Ana, obrigado a você, cara. É, a Luciana Croche, Canton, deve ser Crochê, talvez, me desculpe. É, Nino, tenho me decepcionado com o mercado que está subestimando o estratégico. Não. É, desejo skill, tá? O Luciana, super compreendo o que você falou, tá? Uma coisa interessante que está na tua tela aí, que a Luciana está falando. É... Amanhã eu vou falar um pouco sobre isso, Luciana. O estopim, vamos dizer, a motivação aparente é o operacional. Então, eu também, às vezes, quando eu sou chamado para uma reunião, o cara fala, Nina, a gente chamou porque a gente quer aqui mudar nosso site. Nina, a gente chamou porque a gente precisa bombar nas redes sociais. Ele também vem com esse discurso. Ele é cliente, ele é quase o Homer Simpson, né? Então, ele não tem conhecimento. E aí, o pouco que chegou porque o estagiário falou para ele, ou porque ele procurou no Google e o Google vomitou para ele, é tudo guru, né? Então, o cara está meio que vendido, né? Entretanto, você consegue, como eu vou falar amanhã, tirar esse véu e entrar com o estratégico. É, então, Luciana, o pedido direto, eu quero contratar um planejamento estratégico, ele é mais difícil. No meu caso, é um pouco mais comum, porque eu só faço isso há muito tempo, mas não é 100% dos casos. Então, ele é mais difícil. Então, é que nem uma criança, né? A criança, ela quer alguma coisa, ela chora. O cliente, ele quer alguma coisa, ele fala que ele quer Instagram. É a mesma coisa. Em vez dele chorar, ele fala Instagram. É, então, a reação é a mesma, né? Até psicologicamente deve ser a mesma, né? Sei lá. Ou emocionalmente, né? Isso seria interessante para um psicólogo, de repente, pensar nisso aí. Mas a gente vai trabalhar o plano estratégico. Então, fica tranquilo que amanhã eu acho que você vai curtir isso aí. O Miguel Constante também, aluno nosso, cara, 100%, show de bola. Valeu também, Arthur. Obrigadão, galera. Vamos lá, então, aqui seguindo os nossos slides. É, tá? E obrigado aí, né, galera? 150 pessoas aí, porra, meia-noite. A gente já está, o quê? Há uma hora e meia, né? Há uma hora e meia aí falando. Agradeço muito, pessoal. Tem poucos slides aqui para a gente poder falar. Você vai gostar. Amanhã tem aula. Não esquece, quem não se inscreveu, vai lá se inscrever. Amanhã, quem é consultor, agência, frila, vende hoje ou gostaria de vender planejamento estratégico de marketing, tu não pode perder essa aula amanhã não, cara. Não pode perder, não. Eu vendo esse troço, cara, desde... Vender, desde 2008. Né? Com concorrência, com pessoa muito grande. Desde consultores que eu admiro muito, e foi difícil ganhar dos caras, até consultorias, agências grandes, tirando os caras de jogo e vendendo para empresa grande. No caso da Toyota, por exemplo, o meu par, né? Óbvio que eu falo aqui de brincadeira, porque jamais seria o meu par, né? O camarada, ele é muito top, né? Eu admiro bastante. Na Toyota Global, eu estava aqui fazendo um planejamento estratégico deles no Brasil, né? O Global era o Brian Solis, né? Então, quer dizer, não é fácil entrar e se manter nesses lugares, não. Então, amanhã, cara, se você está nessa faixa aí que quer ou já vende, você não perde amanhã, não. É óbvio que no nosso curso... ele vai ter muito peso para quem quer aprender isso para vender. E aí, bicho, eu nem sei quanto é que vai ser o curso. Na boa, eu não sei, tá? A galera não me revela aqui da minha equipe, não. Eu sei só por alto. Mas você vendendo um pend desse, né? Um serviço desse, você pagou 4 cursos desse que a gente vai fazer aí. Então, você não perde. E é óbvio, quem é de empresa, esse é um ponto muito importante também. Eu, às vezes, convido pessoa de empresa para fazer o meu curso de formação de consultores, por exemplo, para assistir uma aula como de amanhã. Por exemplo, o que o cara vai querer? Primeiro que ele pode usar aquelas técnicas para ele vender internamente, como eu falei, é importante. E outra, você se torna um comprador melhor. Você compra melhor. E é importante você comprar melhor. Particularmente se você compra de agência, né? Então tem que ficar muito esperto, tá?
Vamos lá aqui, ó. Aí a Natália. Natália diz também, é minha aluna, né? Valeu, Renan. Brigadão. Sim, para o Renan e para o Cristiano que falaram aqui da aula e dos slides, é óbvio, galera. Imagina, tipo, porra, vocês vão ter a aula aqui toda, tá? Quem se cadastrou vai ter toda a aula e os slides também, e os slides, claro. E depois você vai ter aí acesso a fazer lá o curso antes, porque esse esquema do curso, graças a Deus, né? Literalmente aqui agradecendo a Deus, fico muito feliz realmente. Eu não faço curso para 80 pessoas, não, viu, cara? Não faço curso nem para 40 pessoas. São turmas pequenas. Vamos ter aula ao vivo comigo, com a Camila Renault, com o Marcos Hillier. Não é pouca coisa, não, galera. Um monte de masterclass top, aula com o Renan Técnica, auditoria como você nunca viu. Já fiz a agência, que na altura era a primeira agência de digital da América Latina. Num projeto com órgão público, passar vergonha quando colocou o diagnóstico dela junto com o nosso diagnóstico. Passar vergonha ao vivo, tá? Então, a coisa não é brincadeira, não. Então, é claro que vai ter mais profundidade, mas você... Ah, por que que eu falava isso de você ficar esperto e se cadastrar? Ah, a gente, normalmente, o curso, ele fecha só com aluno, tá? Só com quem já foi aluno. Então, é bom tu ficar esperto. E tem gente que está na lista de espera já. Tá? Então você fica muito atento a isso aí. Então valeu o Renan e o Cristiano, a Natália, a Nathalie. Quando vimos uma aula de qualidade. Ô, cara, valeu, obrigadão, Nathalie. Você é nossa aluna aí do coração também. Fico feliz com esse feedback e eu com alguma dificuldade, porque eu não quero soar aqui para vocês aqui, estamos aqui numa certa intimidade, né? Aí estão 140 pessoas aqui. Não quero soar pedante de maneira nenhuma, mas esse feedback eu fico muito feliz de ouvir. O camarada, ele bate o olho lá no conteúdo, o cara faz uma aula e realmente espero que você aqui também tenha batido. Pode ser até que você não queira fazer o curso, não possa fazer o curso, não tenha grana, não é o momento. Tranquilaço, tranquilaço. Tem gente, o Alexandre Ferrão, por exemplo, que está aqui falando com a gente, falando nisso, ele está já há um tempo aí também, não só ele, né? Já tentando aí fazer, tem uns cursos, os cursos são caros, né? Você vê um curso desse aí, não tem como ser diferente. Eu vendo troço por 400 mil, né, o planejamento tático, aluno meu, né, vende fácil por 25, 30, 40 mil, então não dá para ser um curso barato. Então eu fico muito feliz, é um curso realmente que a pessoa. Obrigado, obrigado, Nathalie aí, valeu. Valeu, Valquíria também, nossa aluna top também, top, top, top. Brigadaço. Valeu, Denise, exatamente, Denise, você vai receber antes de todo mundo aí, cara. Valeu. É isso aí. Pedro também, é o seguinte, ó. Eu, Reis, Hiller, Camila Renault, posso lembrar de mais alguns aqui. Vamos ter Masterclass. Agora, ó, do Andrei Scheiner, professor da FGV, dá aula de pende na FGV, autor de livro da FGV, vai ter aula com ele. O André Judim sobre Canvas, o pessoal que perguntou aí sobre business plan. O André Judim dá aula de Canvas, ele é dono de uma startup, tem como sócio o pessoal da Vodafone, por exemplo. Tá? De uma Agtech top, premiada, foi para a Índia, o cacete, lá para a Suécia, tal, os caras são top, vai fazer para a gente aqui essa Masterclass. O Zoroastro, de OKR, e o Léo Duarte, que faz aqueles pacotões de vender 300 pend lá para o Sebrae, vai ensinar pend para microempresa. Então, o cara, bicho, ele pega essa metodologia toda, ele vende para padaria, cara. Então, dá para você adaptar a metodologia. A que eu uso lá para uma, sei lá, Dupont, o cara usa para padaria. Golaço, vai também estar tá aqui com a gente. Tá? Olha o Ferrão aí, ó. Grande Ferrão. Ferrão, mestre dos mestres. Tá bem? Valeu. Ô, Rafael, valeu, cara. Ó, então, isso de falar de algumas coisas. E aí, pessoal? Não tem problema se trabalhar com persona, pode trabalhar. O problema que eu acho é você achar que persona é algo diferente do que marketing prega. Isso é um problema. Tem, eu acho que um post meu no blog sobre isso, não tenho certeza. Mas a gente fala de persona numa outra ocasião. Vamos voltar aqui para o nosso slide. Estamos fechando. Galera, olha só esse slide aqui. Esse slide, eu acho que também já foi aqui um baita de um. Para esses 140 que estão aqui até agora, e agradeço novamente vocês. Isso aqui, cara, é o seguinte, ó. Você vai ter lá teu objetivo, né? Quantos você puder ter ou achar que tem que ter. Depois eu posso comentar sobre essa limitação, não vale a pena ter muito. Objetivo. Cada objetivo vai ter ali 3 a 8 KPIs, indicadores-chave de performance. E claro, tem técnica para fazer objetivo, nego erra nisso aqui, até quem sabe que é o Objetivo Smart erra,
né? Técnica para fazer indicador, beleza. Indicador com a meta já, tá? Vale dizer. Tá? Então, objetivo, o KPI. Você vai numerando lá, 1, 2, 3, porque você pode ter o mesmo KPI atendendo a mais de um objetivo. E depois aqui as táticas. Para cada KPI, eu vou pensar nas táticas, que também podem se repetir, como é o caso aqui. Tá? E pode ser N táticas. Então, olha só que coisa importante aqui. Na hora de eu decidir a parte tática, que é o frenesi de todo mundo, é uma decisão racional. Eu vou pegar o objetivo, eu vou ver que tipo de indicador que vai assegurar que eu estou entregando aqueles objetivos, tá? E para cada indicador, o indicador seria o seguinte: preciso aumentar em 30% o número de menções positivas no Instagram, por exemplo, nos próximos 2 meses. Para dar um exemplo bobo aqui, bem específico lá, pá, pum. Aí eu vou pensar na tática. Cara, o que que eu tenho que fazer de tática para aumentar em 20%, não, não, não. Trazer 30% a mais não sei o que lá no prazo tal? A tua tática, ela vai atender aquele. Ah, aí eu vou pensar num evento, vou fazer uma landing page, eu vou fazer uma live. Então, cara, quando tu entrega o teu plano, ele tem todo o embasamento do setup das auditorias, como colocou muito bem o Marcelo. Ele está em linha com o que a empresa quer, porque você vai usar os objetivos organizacionais. Está racionalizado pelo KPI e as táticas todas estão altamente bem suportadas, bem embasadas, cara, sólidas. Porque se você fizer o caminho inverso, essa tática tá dentro desse KPI, vai entregar o objetivo, golaço. Esse racional, galera. Olha, vocês vão adorar, cara, essa aula de objetivo KPI. Inclusive o Marlos, o Marlos, meu aluno lá de BH, mentorando também o Marlos. O cara é experiente, o cara é experiente, o cara vende aí projeto de 8, 10 mil para fazer pend. Acho que esse que ele vendeu especificamente foi uns 20 e pouco, se eu não me engano. Eu ajudei ele a fazer a proposta. E tímido ainda, hein? Mandei ele meter mais. Foi tímido, vendeu, vendeu fácil. Então, o Marlos, cara é experiente, conhece a metodologia, foi trabalhar o objetivo KPI. Marlos, vamos lá, cara. Juntei com ele, fomos lá mostrando. Deu lá o show dele lá com os clientes, foi golaço. Então, mesmo quem sabe, você vai adorar essa aula toda aí. Então, pronto. Aí aqui é a parte do meu racional todo, que eu chego lá na parte tática. E basicamente é isso aí, né? Vamos agora, já literalmente aqui, fechando, a questão dos recursos limitados, pessoal. Como vocês falaram, tá lá, ó. Primeira coisa, tá com pouca grana, tá com pouco tempo, pouca gente, pouco conhecimento, de cara, esquece o macroambiente. O macroambiente é demandante. Porra, o cara não vai pagar, esquece, né? Tem várias coisas ruins disso, mas temos que fazer marketing, a escolha de Sofia, né? Desde a segmentação. Se eu estou olhando para vocês, eu não posso estar olhando para eles, né? Então ignora o macro. Outra, galera, sempre um concorrente. Nino, mas o cara ele não está pagando e tal. Eu falei assim, caramba, bicho, para você, para o teu trabalho, para o teu aprendizado, para o teu portfólio, entuba e coloca um concorrente para ser analisado. Tá? Pelo menos um. É importante. Depois, como eu coloquei na tabelinha, ó, junto o setup diagnóstico numa tabelinha. E conversando com o cara, né? Entrevista. Depois você vai lá dar uma navegada em site, rede social. Não tem tempo nem grana. Então tem que fazer o que é possível, né? Depois, ó, objetivos e KPI. Olha lá, atenção aqui, ó. Foco no retorno financeiro em curto prazo. Então, quando eu estou com micro, eu não posso ficar pensando em reputação, awareness, forjar um relacionamento que daqui a um tempo. Tudo isso é muito importante. Mas o micro, ele tem que pensar como é que vai ser o meu próximo mês. Então, galera, objetivo KPI não tem dúvida. O que que traz dinheiro para o cara amanhã? É isso. E, portanto, as táticas têm que ser coerentes com os objetivos e KPIs. Quais táticas que ajudam eu a trazer dinheiro amanhã? É a realidade do cara. Tá? Então você tem que fazer. E aí é aquilo que quem trabalha com marketing sabe: o amanhã ele costuma ter um custo, ele costuma cobrar um preço para a sustentabilidade futura da empresa, é verdade. Mas uma microempresa, cara, que o cara está olhando um horizonte de um mês, 3 meses à frente, vamos ajudar o cara.
E vamos fazer ele trazer dinheiro amanhã. De repente ele vai dar uma engordadinha e consegue pensar com um pouco mais de liberdade. Rafael, com pequeno é muito difícil. E outra, Rafael, eu acho que o principal desafio dos pequenos é porque você vai lá e fala: ô, cara, porra, você está pensando em gastar 2, 3 mil? Coloca um pouquinho a mais, cara, coloca 5. E eu vou te fazer um planejamento bem decente, cara. Você está com esse discurso, né? Pro bem do cara. Porra, não entra no Instagram agora, não, cara. Não coloca, não sai criando um site. Vamos conversar, vamos planejar. Até para fazer o teu site, a gente tem que planejar. Vamos fazer isso aqui. Então, isso é você falando. Só que ele está sendo assediado por uma urubuzada zumbi, cara. 6 em 7. É, 10 passos para o sucesso. Como ganhar dinheiro, não sei o que lá. É muito assédio. E outra, eu não tenho problema em fazer 6 em 7. Eu não tenho problema em pessoa que foca em Instagram, zero. Quando eu falo de guru, meu problema não é especificamente isso. O meu problema é aquele cara que vende planejamento estratégico, volta a procurar lá no Google, galera, e o cara fala coisa errada. Aí não pode. Aí você está arrebentando com o mercado falando isso. Não sabe, não fala. Eu não conheço, por exemplo, como fazer sucesso em rede social. Eu não fico falando disso. Pelo contrário, eu aprendo com vocês sobre isso. Aprendo lá com a Camila, aprendo lá com o Rafael Reis. Tá? Aí o cara fica gralhando lá o tal do guru. Então isso é um problema. Ou então o cara fala: eu vou te ensinar a fazer aqui a consultoria de estratégia de marketing. O cara não sabe nem o que é estratégia e tática, por exemplo, e ele mesmo não faz consultoria. Aí é chato, cara. Aí é chato. Então é por isso que eu reforço, né? Quem me conhece aqui, você me perdoe, deixa aqui eu falar aqui, só um parênteses. Vê lá no LinkedIn quem é o Nino. Pergunta para meus alunos, procura meus alunos aí, né? Você pode não fazer o curso, não gostar dos meus conteúdos por vários motivos. Agora, porra, é um background acadêmico e profissional, estudando, ensinando, praticando, vendendo, aplicando, muito robusto. Muito robusto. E seja com um ou com outro, procure pessoas assim. É o caso do Reis, é o caso da Camila Renault, é o caso do Hiller. Para falar aqui alguns que eu admiro bastante. Tá bem? Tá lá o Isaac fazendo piada lá, ó. Vamos aqui, ó. Aí depois aqui, se eu perder, vocês falam. Ó, o Alexandre, né? O Ferrão, pois é, o Ferrão ele já é brother total, não foi aluno, mas vai ser, Ferrão. A gente vai organizar isso aí, tá? Depois o Pierre lá. Ô, cara, ô, Pierre, muito obrigado, cara. Porra, muito obrigado, muito obrigado. E esse cara é o tipo de feedback que eu fico mais feliz. Na boa mesmo, na boa. Quem me conhece sabe que eu estou sendo honesto aqui, eu não fico dando presepada de guru. Eu me importo muito com isso, eu me importo muito com isso. Não é à toa que esse curso aqui que a gente vai abrir, embora eu dê já a universidade parte desse curso, né, e tal, e um monte de aluno queira. Eu fiquei naquele carinho, naquele cuidado. Primeiro que eu tenho uma baita um ciúme, né? Eu tenho um baita um ciúme com esse troço, porque até onde eu sei, 100% de quem aprende, aplica e está aí feliz. E tem muita gente que ensina, como o próprio Andrei, que estava aqui. Então, eu tenho ciúme dessa metodologia, né? Agora, a gente está esperando, o Renan e eu, em fevereiro deve sair a resposta, fazer um trabalho com partes do Pend. Eu acho que a gente colocou 190, 200 mil. Partes do Pend. É muito rentável o troço, galera. Muito rentável. Então, eu tenho um certo ciúme. E preparamos o troço com muito zelo, viu, galera? Muito zelo mesmo. Ah, é isso mesmo, Rafael. Vídeos relevantes? Não posso explicar agora, não é o foco. Tem conteúdo no meu blog sobre isso e tem conteúdo também lá numa live que eu fiz com o Reis. E você estudando, procurando no Google, com calma e cabeça aberta, você vai achar inclusive artigo do cara que inventou persona. Falando que ele não acha que persona deveria ser como as pessoas colocam hoje na área de marketing. Ele é programador, o cara é outra parada, o cara é programador. Ele inventou persona porque ele não conseguia, não conhecia a segmentação. Diverlan, obrigado. Valeu, cara, obrigado. Eu lembro do teu nome também, o nome mais peculiar, eu lembro. Obrigado, irmão. Boa noite, prazer assistir a lá do Mirko. Cheguei um pouco atrasado. Valeu, Mirko. Também estou lembrado do teu nome aí, cara. Acho que você está sempre por aí, né? Brigadaço. Valeu, Marlos, é isso aí. Vamos lá aqui nos slides. É isso, galera. Fechamos por hoje, né? Fechamos, ó, tá lá. Aqui esse recadinho, né, de você não perder a nossa aula amanhã, por favor, tá? E eu agora venho aqui. Vocês devem estar agora me vendo aqui na tela cheia, né? Imagino. Temos aí o meu WhatsApp, por acaso perdeu, então não sei se o Renan me falou alguma coisa.
Estamos com 130 pessoas, vamos chegar a 2 horas de live. Não tenho como agradecer mais, né, gente? Porra, né? Mais de 100, né, 100 pessoas, né? Está sempre ali, né? 130, 150 com 2 horas. Então, eu que tenho que agradecer vocês em primeiro lugar. Vou tentar retribuir na próxima aula, muito focada para quem vende. Vale reforçar isso. Obviamente, é corrido. Eu tenho muito material do Pend no meu blog, no YouTube, tá? Muito material para você se aprofundar, sim. A base, ela é científica, então você vai ver em alguns livros também a base dela, né? Claro que depois a gente vai mexendo, vai brincando, vai aplicando, né, etc. E pronto, e amanhã vamos ter essa aula, a segunda aula gratuita. Chama a galera, viu, pessoal? Quem me conheceu hoje, por exemplo, e curtiu, manda brasa, chama o pessoal aí para a gente poder ouvir aqui coisas diferentes. E quem ficou com pulga na orelha aí, de persona, funil e tal, vamos falar, um dia a gente fala sobre isso aí. Tem alguma coisa online? Tem o do marketing, outra também, que tem uma post no blog sobre isso, né, que também não existe. E eu não tenho nada de diferente não, viu, galera? Se vocês estudarem, procurarem a fundo, o máximo que pode barrar é a questão do inglês, né? Então, se você não souber falar inglês, pode ser um dificultador. Mas sabendo falar inglês, você vai achar as mesmas referências que eu, vai achar. Então, claro que meus alunos eu passo tudo de mão beijada, né? Lá para quem for ou quem é aluno, tudo de mão beijada. Mas você vai achar, vai achar. E a metodologia é essa. Então, galera, pensa nisso que a gente falou aqui hoje, tá? Eu estou sempre muito aberto. Obrigado a todos vocês. Pô, Mutimba, até hoje, Mutimba. Lá de Moçambique, cara, muito obrigado, viu, mestre? Deve estar tudo super tarde aí. Rony, o livro vai sair, viu, cara? Acredite ou não, a Lidiane, que também estava aqui mais cedo com a gente, veio dar um oi. A Lidiane está me colocando no esquema, viu, cara? Marcelão, vindo de você aí, cara, um cara com muita experiência, um cara com muita literatura nas costas, bicho. Brigadaço, tá? Valeu. É isso aí. Marcos Vinícius, que feliz com esse teu comentário, viu, cara? O que eu puder, irmão. Porque olha só, galera, tem uma coisa importante que vocês poderem saber. Eu não sei nem se o Renan vai deixar eu falar já isso hoje. A gente vai ter o curso, né, de planejamento estratégico de marketing na era digital, tá? E aí, pela primeira vez, eu tenho a oportunidade de fazer o curso como eu idealizei ele. Porque apesar de dar esse curso desde 2008, na verdade, é claro que a gente tem ali nas instituições, nos cursos, a gente tem limitação de tempo, sabe, tem que ir para um lado ou para o outro de acordo com o foco do curso, tal. Então, esse é o curso como eu quero ele, tá? Tem aula comigo ao vivo, as aulas com o Renan depois, tudo lá gravado para você poder pausar e ver o passo a passo das ferramentas. Golaço. 4 masterclass, se eu não me engano. Aula ao vivo comigo e com a Camila Renault, Marcos Hiller e uma tonelada de material, cara, checklist, modelo, template, exemplo, case meu, proposta na íntegra, plano digital, tudo que você imaginar, pum, para você de mão beijada. Violentíssimo. Como é um curso demandante, e é óbvio que eu tô sensível às particularidade do mercado no Brasil, em África, etc. A equipe está montando um monte de coisa legal, cara. Quem é meu aluno sempre se arrega, né? Tem um baita de um desconto e tal, divide um monte de vezes, etc, etc. E quem não é aluno também vai ter algumas coisas. Estamos pensando em ver o que a gente consegue fazer aí para quem é de baixa renda, né? Tem essa dificuldade. África vai ter também facilidade. O que eu puder fazer, agora que eu estou no papel de educador, né? Eu sou muito bom vendedor e sou bem mais exigente ou rígido, sei lá, ou menos flexível, não sei, como consultor. E aí é lá que eu faço a minha vida e que ganho dinheiro, né? Como educador, eu sou muito ruim nessa parte comercial, porque aí o foco é outro, né, cara? O foco é entregar um troço que realmente você consiga trabalhar aí e se ter bem na vida, né? E faça aí o que você acha legal e se diferencie, né? Para não passar vergonha, né, cara, em reunião. Não ser confundido na rua com o guru, né? Não ser confundido com o robô que faz tudo automaticamente. Então, isso é bom ficar esperto. Pessoal, muito obrigado, tá? Muito obrigado. Vocês têm meus contatos, têm meu LinkedIn, tá? Um imenso prazer. Gleuson, muito obrigado, cara. Valeu. Eu sim, eu lembro de você, cara. Esse nome também eu não esqueço, não. Tá bem? Eu lembro de você.
Obrigado a todos, tá? Fique à vontade para entrar em contato. Rita Chanes, minha aluna também, saudade de você, Rita, valeu. Faz muito bem de ela também, até onde eu sei. Pessoal, amanhã, tá? Amanhã a gente se vê, mesmo bate-horário. Vai lá, se inscreve, vai lá no curso. E aí, comenta, curte, compartilha, que eu agradeço muito, tá bem? Fico feliz, pessoal. Um grande abraço a todos. Com licença, tá bem? Boa noite, muito obrigado. Com licença. Até já. Obrigado.